Vi quantos caras tava caindo aqui. Deixa o likezão aí, rapaziada. Vambora. Fortaleceu o Janzeiro aí, mano. Dale. Nem vi quantos caras tava aqui, aqui, mané. Caralho. Por que os caras sabiam de mim aqui, mano? Ai, meu Deus, cara. Como esse cara não morreu? Ah, como que você molotov pegou de mim depois, mano? Olha o life desse cara, mano. Tá com colete 3. Ah, nem ferrando que esse maluco meteu essa. Puta que eu parola, meu patrão. Tipo aqui, mano. Aqui só tem solo. Não tem solo SA por causa da quantidade de player, tá ligado? Só tem duo squad, né? No FPP. SA tem solo TPP daí. Ah, mano. Como assim, brother? Esse cara não morreu? Pegou fogo ali? Por que que eu queimei, né, no Molotov? Molotov nem pegou em mim, né? Que troll que foi esse, meu patrão? Maluco. Tá maluco? Vai deixando like, rapaziada. Bora. Geral junto. Entendeu, mano? Então aqui tem solo europeu, NA, essas coisas, porque é maior quantidade de player, tá ligado? SA não tem, porque daí, tipo, se tiver solo, daí falta player pro duo e pra squad. Mesmo assim, na verdade, né? Já falta player pro duo e pro squad. Foi esse horário lá no SA, eu tô jogando solo EU, porque não tem partida no SA, tá ligado? Nem duo e nem squad ainda. Tá ligado? Então... Nice. Vai deixando like, rapaziada. Regaça. Faz a boa aí pro Janzeiro, mano. Dale. Domingão com o Janzão. Da melhor forma. Ai, mano. Que mentira que foi aquela, mano. E o cara, como é que o cara não morreu no molotov? Tá bom. Jogo às vezes é troll, tá ligado? E aí, Maria Vitória? Valeu o compartilhamento aí, meu querido. Compartilha aí, rapaziada. Perfil pessoal e modo público nos grupos aí, mano. De PUBG. PUBG Mobile, Free Fire, divulgação de live. Sei lá, mano. Compartilha aí no grupo se vocês quiserem. Pra ajudar no engajamento aí. Dale. E aí, Fernando Araújo, seu ping tá muito alto. É que eu tô jogando solo europeu, meu mano. Igual ontem, aquela horário de manhã, tá ligado? Por isso que... Também, né? O ping ali também foi... Não deu tempo de dar o meu dano, tudo meu dano, certo? O cara tá no colete 3 também. É o solo europeu que é foda. O ping é assim mesmo, mano. Ainda não tá tão alto, tá ligado? Já teve ping maior que isso, mano. Por que que o ping já 200 e pouco, 300 e pouco já, tá ligado? É... É bala. Que adianta achar o bagulho se não achar arma, né? É assim mesmo. Não, essa é a desvantagem, né, cara? Do ping, isso aí é... Por isso que tem que ter aquele strafe bala, tá ligado? Se atirar no cara e o cara atirar em você também, provavelmente o cara te mata, entendeu? Por causa do ping. Se você não tem aquele time de você... Não tiver aquele time de você strafar, tá ligado? É difícil. É difícil. E aí, Clayton Gonçalves. Valeu pelo follow, meu querido. Seja bem-vindo. Espero que você goste. Vai. Vai brincando. E aí, Clayton. Tudo bom, meu querido?
Essa berril aqui, mano. Pegar essa mozinha também aqui. Berril mozinho, será? Gostei da ciência, conseguindo segurar mais o recoil. Gostou, meu mano? Então, mano. Mano, que bom que você se adaptou também, mano. Depende daquela que eu falei, do mouse, mousepad e derivados, entendeu? Depende bastante disso também, tá ligado? Porra, esse cara vai ficar duro mesmo aqui. Caipora foi, cara. Vai deixando o likezão aí, rapaziada. Bora. Geral junto. E o cara desceu lá pra baixo, não? Eu acho. Mano, depende muito de cada um pra cada um também, que os caras falam. Como é que você consegue usar 2000 DPI? Meus mouse é da Razer, né, cara? Entendeu? O cara geralmente usa uma DPI baixinha. A maioria não consegue. Ó, se você faz strafe ball assim é. Geralmente é sucesso, tá ligado? Só que muitas vezes na trocação você não tem esse espaço pra você fazer esse repique, tá ligado, mano? Você vai trocar no aberto, tomar costa, essas coisas. Daí é bad, entendeu? Se você conseguir usar esse recurso strafe bala aqui, que é desse timezinho, claro que você tem que acertar os tiros também, né? E aí, Bernardo Medeiros, valeu pelo follow, meu querido. Seja bem-vindo aí, Bernardo. Espero que você goste, meu mano, das gameplays derivadas. Tamo junto, hein, meu patrão. Como é que você tá? Meu mousepad é grandão, eu uso o mouse Viper Mini. Viper Mini é Razer? Ai, tomou uma. Ah, mano. Os caras não caiu, mané. Deixa o likezão aí, rapaziada. Humilde, mano. Faz a boa aí pro Janzeira. Deixa seu salve, vocês serão salvados. E aí, esse aqui é o Christian. Valeu pelo follow aí também, meu querido. Seja bem-vindo. Oi, bom dia para você também, meu amigo. Bom dia, meu querido. Bom dia para todos. Para todos nós. Um bom e abençoado dia para todos nós. Valeu pelo compartilhamento, Ezequiel. Como é que você tá, meu mano? Tudo bom? Cara, então, talvez é por. Ai, morri pra caralho, mano. Os caras estavam só esperando, safado. Que bad, cara. Não tinha essa info aqui desse cara aqui. O cara tava durinho. Ai, que bosta, mano. Quase que eu nem me liguei, cara. Tava bem descuidado. Bom dia, sou novo aqui. Salve, salve. Tá salvado, meu patrão. Vambora. Mano, talvez é por causa disso, tá ligado? Por causa de ser da Razer também, entendeu? Ai, que bad, cara. Tô meio de lado ali, mano. Viu? Se você tomar no aberto ali por causa do ping, mano, tua vida. Difícil ganhar uma trocação daquela ali no aberto, entendeu? E o cara começar a atirar antes. E costa ainda, entendeu? Deve você achar o maluco. Foi que eu achei que o cara tava muito ralfado já, mano. E meus tiros nem contou tudo ainda. Deu só um pouquinho no cara. Seja bem-vindo, Ezequiel. É nóis, meu querido. É nóis. Jogando um solinho europeu, rapaziada. Por isso que o ping tá alto assim, 150. É difícil, sim, mesmo. É bem desvantajoso aqui. É porque não tem solo. FPP não tem solo, né? SA e esse horário não tem. Não tem duo e solo pra jogar. SA. Jogando eu mesmo.
Europeus. Mano, aquele cara acho que tava o tempo todo ali, cara, fazia maldade, tá ligado? O cara ficou. Desde a hora que caiu, ele tava ali, mano, esperando pra pegar a costa. Desgraceira, né? Safado. Safadinho. Que safadinho. É bem desvantajoso aqui. Vai deixando o like, rapaziada. Regaça. Dá boa aí pra nós. Pra nós. Eu vou dar uma compartilhada também aqui, né? Uma compartilhada. Vai tomando. Caralho, mano, é que eu ainda tive até do meu bagulho aqui. E aí, Junior Hinze? Tudo bom, meu querido? Como é que você tá? Vambora, vambora, picadão! E aí, é o Gagon? Exclamação Notify, rapaziada, quem é novo na página aí. Faz a boa pra nós. Geral junto. E aí, Joycinha? E aí, Rian Carlos? Oi, mano. E aí, meu querido, tudo bom? Bom dia. Deixa o like aí, chatzão. Amassando os gringos. E aí, Rian? É Rian ou Ryan? Como é que você prefere que fala? Pecadão de cria? Caralho, mano, tem um maluco melhor que eu ali. Vocês me fodi aqui, rapaziada. Não sei se não me fodi, mano. Ai. Esse cara não morreu, mano. Eu dei tiro na cabeça dele. Caralho. Tô sem boné, tá perigoso pra caralho aqui, mano. Esse cara jogando. Ah, mano, eu tinha tirado na cabeça, o cara me acertou o tiro, mano. Ô, pinguim desgraçado, né? Já tinha. Meu boneco já tava. Já tinha voltado pra trás, tomou o tiro. Mentira. Não sabia que esse cara tava de sniper também, né? Não, não tinha colocado a cara de tão daquele jeito ali. Eu esqueço que eu tô jogando EU, mano. Tem esse rolê do ping, tá ligado? Pra atirar, pega mesmo.
Pega mesmo. Pega. Vambora. Deixa o like aí, chatão. Mute. Pega. E aí, Rogerinho? Fala com nós, Rogerinho. Suavidade. E aí, Zeca? Salve, meu patrão. Como é que tá? Bom demais. Fala, fala aí. E aí, meu bot? Vambora, rapaziada. Likezão, compartilhamento, notify, regaça. Regaça. Pulei mal, cara. Tô indo me fodir aqui, rapaziada. Caralho, mano, é um maluco que voa full. Eu morri pra esse maluco aqui, cara. Como é que esse cara não caiu, mano? Demorou 2 horas pra cair, mané. Parada. O cara me desse um tiro que se a M24 acertasse. Um abraço. Bom dia, meu bode. Seu bem demais. Você bom demais também, meu querido. Graças a Deus. Da melhor forma. Nossa, eu ia ficar muito triste se o cara me acertasse um tiro com 124, mano. Dei muito tiro, né? E eu ia na voada de vez. Não tinha colete, não tinha nada. Bad. Very bad. Tem um carinho que eu. Maluco, eu do lado aqui, mano. Eu acho que é esse Joezinho que tá atirando. Tá na esquerda. Desceu.
Meu cara, mané. Toma. Fez na C4, mané. No push, my friend. No pushing. Montado pelo preço. Agora aquele strafe bala nesse maluco de 2x foi bonito, né, cara? Na cabeça. Vamos lá, Rabis. Na cabecinha. Cara, tinha mironga. O cara quis trocar, mano. Esse cara aqui. Só quis também, né? Esse cara aqui quis trocar. Todo mundo com letra 3, mano. O cara tinha até um drop. Caralho, mané. O cara não tinha mironga, não. O que ele tinha? Ninguém tem mironga também? Devia chamar um camburão, né? Camburãozão. Cuidado, tubarão vai te pegar. Um camburão, será, rapaziada? Um drop. E aí, Albert? Salve, meu querido. Tudo bom? Ó, com nós. Caralho, mano, eu tô com a BR até sem punho, cara. Não tem mirão, não tem nada. Que doideira. Que doideira, meu patrão. Deixa o likezão aí, rapaziada. Bora. Humilde. Mironga achei. Falta um punho. Mironga não, né? 4x. É mais ou menos, né? Mano, eu acho que eu vou ter que chamar um camburão pra sair daqui. Pá. Todo mundo com DT3, com DT3 sobrando. Legal. Achei gostosinho. Achei gostosinho. E aí, Thiago Gama? Bom com você, meu querido. É, mano, camburão. Só que o camburão do solo, ele... Nossa senhora, eu tô na red zone, cara. O camburão do solo, ele é menos life, tá ligado? Diminuíram, tá ligado? A life do camburão. Só que é interessante, né? Fazer uma gameplay camburão. Chamar o drop, vou ter que entrar na safe. Não tem drop disponível, cara. Camburão chama aqui, bro. Chamar um camburão, acho, mano. Mão camburãozão aqui, vamos ver o que vai dar.
Tem uma moto aqui, mano. E chamar, pegar essa moto também, né? Pra safe. Pegar um. Pegar um drop na safe, mas vou chamar o camburão. Vamos ver o que vai dar. Camburãozão. Deixa o likezão aí, rapaziada. Humilde. Que é isso, my friend? What? Ah, mano. Toma, então. Caralho, mané. Por que não pegou esse tiro nesse cara? O cara pegou a moto na minha frente, cara. Que meteu o pé. Brincalhão. Matar esse cara, mano, aqui. Perdi de matar esse cara aqui, mano. Vou furar o pneu desse carro, dessa moto aqui. Esse cara aqui não vai sair daqui, mano. Se ele não tiver carro pra lá. Nossa, não tem ligadura, cara. Também não tem. E aí, Eduardo Pereira? Bom, você, meu querido. Ah, mano, o cara tá atirando já no camburão, cara. Puta merda, será que eu mato esse cara? Acabou com o Dojoin, cara. Tô longe, já sei, rapaziada. Caralho, mané. Vinte e sete, boneco. Vai deixando like, rapaziada. Bora. Geral junto. Tem um glider. Economizar combustível, né? Dar uma banguela aqui. Mano, se eu conseguir manter esse camburão até o endgame, uma grande chance de ganhar play, tá ligado? O rolê é só conseguir manter ele, né? Intacto. Se manter ele meio bagunçadão já é bad. Que daí qualquer tiro que os caras dê já explode, tá ligado? Vamos ver o que vai dar. Likezão, hein, rapaziada. Essa moto aí não é de respawn, não. Do lado do feno. Ai, mano, me fodi. Aqui acabou. Puta merda, rapaziada. Combustível tá acabando já, mano. Tem que achar combustível ainda.
Acabando não, né, mas... Não vai dar pra andar até o final com ele. Quer achar uma gasolina, rapaziada. Tá de boa aí, Audi, derivados, aí, mano? Como é que tá aí? Alguém puder dar um feedback? Tá de boa? Dibas. Tá uma gasolina, mano. Tudo top? Obrigadão, Zeca, pelo feedback. Vambora. Então, é nóis. É nóis, meu patrão. Não vou arriscar de tomar uma cacetada, um cara duro aqui, né, mano? Tá aberto aqui já. E aí, Minatão, fala tu, safado. Sumido. Deixa o like aí, rapaziada. Compartilhe. Bora. Fala com nós. E aí, Ericão? O cara tá de brincadeira comigo, né? O cara queria dar drive-by no meu camburão, o cara tá brincando. E aí, Luiz Guilherme? E deu dano no meu camburão, caipora, cara. Aí é foda. Mano, o cara fodeu com o meu camburão, cara. Aí. Aí acabou, mano. Tem que jogar fora esse camburão aqui. Olha o que eu falei da life do camburão lá. Life camburão lá, metade. Menos da metade, mano. Caboclo de satanás. Mais uns tiros agora. Já era. 10 pra reparar ele, né? Mas ia ser muita apelação daí. Os caras pegar o camburão daí e ficar só reparando. Igual no BR, dá pra reparar esse tanque. E aí, Dakarys? É, acabou aqui, rapaziada. E aí, João Edson, salve. Likezão aí, rapaziada. Bora. E já era, camburão. E acabou. E aí, Cristiano da Silva. Aqui acabou, rapaziada. Camburão. F camburão. Muito maluco ainda, mano. Vou jogar nesse Harry Potter aqui.
Meu Jesus, cara, tiver um cara duro aqui. Pois eu sorte ele no embalo e vou ter uma altura ali e faço ele de cover, tá ligado? Só que ele vai explodir, mano. Era pra lá também, cara. Deixa o like aí, rapaziada. Bora. Não morreu, mané. Caralho, brother. Entender, cara. Ó, o cara da. Aquele cara tá chato, mano. Pegou aquele coupe. Tava querendo dando drive-by. Cara que não morreu, cara. Fala pra mim. Bad. Que bad, cara. Deixa o like aí, rapaziada. Bora. Humilde. Faz a boa aí pra nós. Regaça. Hoje só pega os camburões e dá uma embalada, mano. O problema é que a hora que os caras atirar vai explodir, tá ligado? Só pra mim não andar a pé no meio desse aberto aqui. Não sei se não é melhor ir a pé, né, mano? Papo reto. Tem um caipora de grossa ali, né? Pra ajudar. Pra ajudar, tem um caipora de grossa, né? Aí, a safe. Safe safada. Tem que meter o pé, mano. E aí, Thiago Silva? Salve. E aí, Emerson Léo? Tem cara no campal, Dina, mano. Cara aqui pra cima, não consigo ver eles aqui de dentro. Puta merda, rapaziada.
Ué? Isso. E aí, Alisson Lucas? Novidade? Cara, ouviu a C4, mano? Bosta. Cara, não morreu também, né, mano? Dei muito tiro nele, mano. Ai, que time desgramado. Satanás! Todo mundo resolveu me atirar agora, né, cara? O cara entrou dentro da casa de novo, mano. Puta que o parola, tomei costas, esse maluco aí. Ah, nem fodendo, cara. Que aquele cara me atirou lá de cima, cara? Puta que o parola, mano. Ai, como que esse cara aqui não morreu, cara? Eu quero ver, mano, quanto de life que esse cara ficou. 800 e dando 4 kills. Tá maluco. Tá maluco. Vamos ver quanto de life que esse maluco ficou, cara. Possível, mano. Não é possível. Quase que o cara escutou a C4 que eu fiz, senão eu tinha morrido, cara. Vai pro final aqui, né? Dead life, cara. Ó. Nossa, ele saiu do ladinho. Não, ele ia sair da minha frente, saiu do outro lado. Né? Oi! Foi quase. Foi quase. Valeu aí 50, Zeca. Tamo junto, meu patrão. Dor de cabeça aqui. Melhores aí, Minatão. Você saca. Olha esse cara jogando, mano. Ó. Ai, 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 cara. Que bad, né? Tristeza perder uma play disso aí por causa do maluco desse aqui, mano. Deve ter matado e clicado no primeiro rolê lá, tá ligado? O cara não morreu. Foi boa a playzinha. Foi triste, na verdade, né? Final. Vai fazer o quê, né? Bora, rapaziada. Deixa o likezão aí, humilde. E aí, G? Bom dia. Bom dia. E aí, Edson Oliveira? Se like aí, rapaziada. Paz. Paz a todos, a paz. Você tá jogando com qual configuração aí? Configuração do quê? Se diz, Nath. Configuração de jogo, de PC? E aí, Manuel Robson? For PC, exclamação PC. Tá bem colorido. Tá normal, pô? Só normal aqui mesmo. Escala de renderização 100.
Estabilização média, aqui eu tava usando o médio, agora tá baixo. Textura, nitidez ativada, Direct 12, o resto muito baixo. Obrigado. Tudo de bom, companheiro. Tudo de bom pra todos nós, G. É nóis, meu querido. Ah, mano, nem fodendo que perdi aquela play ali, cara. Achei que o maluco tava fora da casa. O maluco entrou dentro da casa de novo. O problema ali maior, rapaziada, foi aquele cara que me atirou lá de cima, mano. Eu ia voltar pra trás, pensei de voltar pro lado da casa, mas eu pensei, vou smocar aqui, né? Pra não tomar tiro do cara de guile também, que eu tinha dado um tiro no peito dele, tá ligado? Aí nisso o maluco de dentro da casa me enxergou, cara. E aí, Alô Oliveira? Ah, de jogo é isso aí só, pô. Só os gráficos assim mesmo. Não tô usando o gráfico da Nvidia, nada alterado. Talvez a matiz lá, alguma coisa do tipo, esteja um pouco mais colorido, tá ligado? Tá bonito esse gráfico. Ah, cala a boca, cara. As brincadeira. Seu safado, 2060 era pra mim, você mandou pro Rogerinho. Só me inventou. Já passou, mano. E aí, Manuel Melo? Likezão aí, rapaziada. Ah, que mentira que esse cara não caiu, mano. Que merda que foi essa? Ah, mano, cara, colete 3, cara. Nem deu dano no colete do cara, não capa. Olha lá, rapaziada. O cara ficou com 10 de life. O cara nível 10, puxou ali. Ele tá tudo alegre lá. Que brilho você usa? O meu fica escuro. Tá, eu já mostro, mano. Mas... Ah, que mentira, mano. Esse maluco não caiu, cara. E me deu boné ainda. Tá, aqui é o parola, rapaziada. Ele ficou com 10 de life, tá? Mano, eu uso brilho no máximo, acho, cara. Não sei. Brilho 83, eu usava no máximo, geralmente. Agora tá 83 o brilho, né? Eu fico escuro, pode ser as configurações também da Nvidia, tá ligado, mano? Você vem aqui na... No painel da Nvidia aqui. Se tua placa for, né, NVIDIA. Às vezes é AMD, tua placa também. Vai dar NVIDIA aqui, mano. Vai vir... Configuração de cor de vídeo. É aqui, eu acho. Daí você altera aqui, tá ligado? Altera o brilho aqui pra ver também. Likezão aí, rapaziada. Como que aquele cara não caiu, mané? Eu achei que eu tava com a bang na... Eu tava com a bang engatilhado pra jogar, eu ia bangar, tá ligado? Mas aí como ele puxou, não deu tempo de eu puxar a bang, entendeu? Não pegou um tiro no capa no colete, mano. Pegou tudo no braço do cara de certo tiro. O capa 3 do cara e o colete ficou full, mano. Vai entender. E aí, Marcos? Salve, meu querido. Tudo bom? Deixa o likezão aí, rapaziada.
Valeu o compartilhamento aí, Marcos. Tamo junto. É nóis. A pegada foi bruta antes, Minato. Agora vai, rapaziada. Esse mapinha aqui eu ganho geralmente. E aí, da Almeida? Bom com você, minha querida. Esse mapa aqui geralmente é GG, rapaziada. Pode anotar aí. E aí, Sidney Cardoso? Ah, já caí mal já. Que isso que eu falei, tá? Que isso que eu falei? Que isso a tudo? Deixa o likezão aí, rapaziada. Compartilha o mute. E aí, Edmilson Vega? E aí, Maicon Antunes? Salve, bom dia, meu querido. Tudo bom? Fala tu. Fala tu. Fala com nós. E aí, Leandro Almeida? Hello, my friend. E aí, Edmilson César? Mano. E aí, Micafael? Bom dia, Edmilson. Tudo bom, meu querido? Fala com nós. Nem vi quantos caras caiu aqui, mano. Tô muito louco. Olha esse combo aí. Pega. Caralho, mané. Tem mochila aí. Pega. Vai tirando like, rapaziada. Mute. Aí. Farmei um loot. Farmei um loot gostosinho. Será que tá tendo já do SA, mano? Será assim? 9 horas ainda. E aí, Jeff Diego? Eu acho que não tá tendo ainda, né? Eu acho que não, mano. Tá muito cedo ainda. Mano, vou jogar com essa arma aqui. Vai embora. Boa pergunta. É, eu acho que não. Eu acho, né? Posso estar errado. Deixa o like aí, rapaziada. Beijo aí, Maicon. Mas eu acho que não tem, mano. Mas a hora que tiver aí, dá pra nós. Quiser dar-lhe um duzinho, hein? Brincar umas partidas. Então, pois é, que tá muito cedo, né, mano? Geralmente demora startar ali. Demora pra começar o rolê ali no.
Ah, não, relaxa, pô. Eu acho que não tá atendo, o tiozão falou ainda, né? Eu acho que a partir das 10, das 11, mano. E aí, Carlos Silva? Mano, cadê o maluco daqui? Tá no gás? Parado, mané. Vai deixando o like, rapaziada. Compartilha isso também, hein? Regaço. Eu acho que é a partir das 10, 11, mano. Pá. Toma. Mas colhe, pô, depois. Deixamos pra né, brincar umas play. A hora que tiver ali. Vou jogar até. Eu acho que ontem a partir, mano, eu chamei o Lukezinho pra jogar. Era umas. Acho que era umas 11 horas quase. Eu joguei até meio-dia. Hoje eu vou jogar tipo, até meio-dia também, eu acho, mano. Tá deixando o like, rapaziada. Dale. E aí, Erivaldo França? Bom dia. Caralho, mano, o maluco tá no gás ainda. E aí, Fabiano Jordão? Cara tá lá ainda, mané. 3 minutos pra achar partido. Mano, deve ser mais ou menos isso e demora ainda pra. Pra lotar, né? Tipo. Pra iniciar. Ou start com o bot, mano. É muito cedo. É igual eu falei, mano. É a partir das 10, 11 horas que vai ter. Que vai ter duo. Toma. E aí, Raiane Lima? Bom, você, minha querida. Fala comigo. Fala comigo. Fala comigo, bebê. Na cabeça, toma na cabeça. Ah. E aí, Fernando Teixeira? Ah, mano, o que que esse cara tava fazendo aqui, mano? Puta merda, você viu que eu tava atrás da pedra já? E contou tiro do Satanás, cara. E é bad, cara. Tem muito tempo marcando aquele cara também ali. Marquei e fui marcado também. Que bosta. Eu ganhei essa play, cara. Aí é bad. Aí é bad. Deixa o likezão aí, rapaziada. Bora. Geral junto. Likezão, compartilhamento. Vambora. Não quero ser um hackzinho, pelo menos, né? Ah, mano. Que bosta. O cara acertou o tiro, né, mano? Já tava em cover, já. Contou o tiro indo do cara. Bad. Aí é bad. Se alguém perguntar, eu nego até a morte, que é pra não dar azar.
E é escondido que tá dando sorte. Olha pelo compartilha aí, Maicon. Tamo junto, meu querido. É nóis. Salve o Discord já aí, mano. Exclamação Discord. Acho que você tem, né? Talvez. Não sei. Não tiver exclamação Discord. Podia te chamar pra jogar um duo aqui, mano. Mas se você não tiver este lag no ping, vai ficar. Meu ping tá 150, pra você vai ficar 200 e pouco. Assim o ping já é desvantagem, tá ligado? Eu já joguei com ping 200 e pouco, 300 e pouco, mano. Mas é mais pior ainda. Tá ligado? Não esperar startar os SA mesmo. Parará. Beleza. E aí, Alex Souza. Bom dia. Like aqui, rapaziada. Esperar esse cara aqui. Ele vai pular pra fora ou vai vir varando? Vai ficar duro. Ah, tem um cara pra lá, mano. Não vi esse cara cair, não. Ué, cadê o cara, mano? Deu life, cara. Coitado, cara. Deixa o like aí, rapaziada. Mano, acho que tem um, acho que tem aquele maluco embaixo ali também, tá ligado?
Cara, não se mexe aqui, mano. Porra, essa? Ai, cara, o cara tava aqui em cima, mané. Que susto. Como você não morreu? Ah, nem contou meus tiros, cara. Ai, mano, achei que o cara tava embaixo. Onde é que Satanás tava, cara? Puta que eu parola, mané. É bad. É bad, mano. Caralho, que susto, cara. O cara abriu a porta do meu lado, mano. Como é que ele subiu, mano? Eu não vi. No tempo que eu fui fightar aquele cara, o maluco subiu, cara. Tem que contar, rapaz. Rapaz. Mano, eu vou fazer uma junção aqui. Bora. Piscina. Toma. Cara, o maluco não se mexeu, mano. Só que o problema foi que eu atirei naquele cara voando, tá ligado? Blade. Que susto, cara. E meus tiros não contou, você viu? Dei bastante tiro no cara. Que é isso, mano? Essa roupa aqui eu não vi. Ah, esse aqui é da mochilinha, cara. Ah, tá legalzinha. Não. Só a mochila 3, legal. Acho que eu tenho, na verdade, a blusinha. Podia pegar o tênisinho, né? A calça não é legal. Dá a ver esse calço aqui também. Não dá, mano. E aproveitar. Não dá também. E aproveitar. Toma. Ah, caralho, mano. Ganhei o tênisinho. Caralho! Nossa, mano, esse tênisinho aqui é foda, viu? Pelo menos uma coisinha boa, né? Top, né? Eu queria esse tênis, cara. Tênisinho da hora. Likezão aí, rapaziada. Vambora. Vou mudar também essa jaquetinha, ó. Ah, deixar ela por enquanto. Deixar um pouquinho. Ah, esse tênisinho ele tá top, cara. Tá legalzinho. Tá gostosinho no azeite. Pelo menos um mapa bom, né? Mapa bom. Deixa o like aí, rapaziada. Ah, esse tênisinho aqui tá da hora, mano. Muito legal. Muito legal. Se eu gostei, eu queria ele. God. Gudo. Bora, rapaziada. Deixa o likezão aí e compartilha, mano. Gás. Esmaga no compartilhas. Vambora.
Perdi o bonde. Caralho, mané. Me perdi. Tô perdido aqui, velho. Pegar essa Rambo aqui. 2 horas. Caralho, sem capa, sem colete. O cara aqui do ladinho. Matou por trás da parede. Infelizmente, né? Tá sem colete também, cara. 2 tiros, acho que pega. Eu pulei pra ver o Satanás tava parado, duro, cara. Oh, meu Jesus. Aí é bad, hein? Aí é bad, oh. Complicado, né? Caiu errado também. E aí, Thiago Matos, bom dia, meu querido, tudo bom? Fala com nós. Só de buenas? Bora, vai. De like aí, rapaziada. Vambora. Vambora. Regaça. Vambora! Ah, mano, onde é que eu caí, cara? E foi errado, mano.
Caralho. Doideira. Cara, ficar jogando as coisas dele mesmo. Tomou estouro ali, ó. Cara aqui, mano. Boku do Tati, mano. Esses são os piores que tem. Cadê Vector, será? Aí morri. E pra caralho. Louco não dá cara, mano. Trocar tiro. Entenda. Melhor ter ficado de Vector, eu acho, né? Essa arma aqui é uma porcaria. Like aí, rapaziada. Vambora. Regaça. Eu vou subir e passar aquele maluco ali, mano, que tá de. Deu um Winchester. Eu achei que o cara tava lá em cima, mano. Tem um cara do Winchester aqui do lado. Esse cara aí. Errei, tio, né? Aí, fora. Hello, my friend. É, porinha. Eu tenho essa saia aqui. Desbravador. Tem um cara de Winchester também lá em cima, cara. Cara que eu errei o tiro. Tava correndo. Safado. O safado. Ah, vai cair as bombas em todo lugar pra cair. Vai cair bem onde é que eu tô, mano.
Brincadeira, Júlio. Tá de brinks. Tá de brinks. E aí, chocolate branco? Chocolate branco dela. Que isso? É isso. E aí, Eric Matias? Salve. Um pasta aqui, mano. Parada. Guri, esse misto na cabeça. Na cabeça. Toma na cabeça. Maluco. Me fale, cara. Fica um drop aqui, né, mano? Pra mim ficar full drop de endgame aí. Gostosinho. Ah, como é que é, né, meu patrão? Like dá aí, rapaziada. Compartilha, humilde. Um capa já. Toma essa, então, chocolate pra você. Segura, meu patrão. Satanás tava de micar já, mané. Dei dois tiros nele, mano. Sabia que o primeiro tiro tinha pegado, tá ligado? Não, não tinha matado ele com um tiro no peito. E o cara não tirou a cara, mano. O cara achou que ia me passar. O cara acabou de pegar o drop ali, mané. Brinca. Ah, tomou um no peito e um no capa. O cara de Groz MK, mané. Caralho. Aquele momento loot perigoso, tá ligado? Groz MK e Guile. Tomou no peito e na cabeça, cara, mano. O cara pegou até MK lá em cima. Meio complicado. Mano, eu gosto desse mapinha, mesmo tendo esse rolê, tá ligado? Eu gosto. Vambora, Sedzão, deixa o like. É, tem esse rolê, né? Mas como é um mapa pequeno com a 3x, já dá pra fazer a boa, mano. Às vezes, né? Aí falta uma 4x que tivesse e ajudava, né? Mas assim. Primeiro eu tiro nesse cara, eu dei no capa, mano. No segundo eu dei no peito, sabia? Tinha dado um capa nele. Torei o capa e ralfei o colete. O cara pegou aquele drop? Likezão aí, chatzão. Compartilhe, mano, humilde. Tem que ficar esperto, mano. Tava rolando uma fight aqui na esquerda. Eu já mirei lá, cara. Achei que era um boneco. Tem um cara perigoso de MK ainda, mano.
Pegou o drop. Bem no meio da Cívica. Esse papo foi aqui que o cara pegou, hein, MK. Eu vou ter que matar esse cara aqui, mano. E aí, Marcos Alan? Bom, você, meu querido. Vou matar esse cara que tá com esse MK aqui, mano. Cara, conseguiu fazer smoke, mano, mas não deu tempo. Lobby. Eu acho que eu matei o cara de MK, mano. O cara tava de guilho. E não tava ralfado, demorou, morreu, caipora. Dá muito tiro nele. Me roubou a kill ainda. Nossa senhora. Esse cara me roubou a kill, mané. Carazinho, quando pega, machuca, hein. Adeus, brothers. Nem usei a grossa indo 1x1. Onde é que tá esse maluco? Ai, eu chorei. Já achei já você, meu patrão. Já acabou pra você, cara. Que mentira, cara! Vai tomar no zóio da goiaba, mané! Como que você... Não quis me curar, mano! Olha que desgraça que aconteceu aqui!
que des... Não. Tem comentário. Cara, me deu 2 capas. Puta que eu paro. Eu nunca tinha perdido uma play assim, mano. Puta merda. O cara me deu 2 capas, cara. Eu achei... Eu não quis passar o kit porque eu achei que eu tinha raupado bastante ele, tá ligado? E meu primeiro tiro nem contou quase no cara, mano. E eu já tinha voltado, tá ligado? Eu tinha atirado e voltado e... Contou capa do cara, mano. Vai entender, né? É o ping. É o ping, né, mano? Esse like aí, rapaziada. Foi bad. Foi bad. É pra ter matado aquele cara a hora que eu atirei DMK nele, mano. Olha que tinha uma negativa do caralho lá. Né? Pegou um tiro só. Tá bom, foi boa a playzinha. Joguei mal mesmo ali no endgame. É, vim ter batido o kit, tá ligado? O cara me deu mais um tiro no capo só. Se eu tivesse batido o kit, o cara tinha tiro... arrancado o capo só, aquele capo, entendeu? Não tinha matado. Como ele me deu o capa primeiro e eu fiquei com pouca life, quis fightar, deu mais um capo. E eu já tinha voltado o boneco, mano. Foi o ping que me matou agora. Eu joguei mal também, né? Amassei a partida inteira no final. Joguei mal. E aí, Rafael Oliveira? Suavidade. Suavidade. Deixa o likezão aí, rapaziada. Humilde. Mano, eu tô baixei um emulador de Play 2. Vou começar a trazer uns jogos de Play 2 também, mano. Baixei um Shaolin Monks ali, deu uma nostalgia, vontade de jogar. Baixei um Shaolin Monks, Guitar Hero que eu gostava. Mas Guitar Hero, não sei se não... Guitar Hero, não sei se não dá copyright, tem que ver isso. E aí, Domingos Martins? Não dá pra vencer todos. Não, mano, eu joguei mal mesmo ali. Eu tinha que ter batido o kit, tá ligado? Só que eu achei que eu tinha dado bastante dano no cara e não contou os tiros, mano. Aquele primeiro spray, entendeu? Deu bem pouquinho dano no cara. Deu também um capa, era pra me bater o kit ali, mano. Era facinho de resolver, entendeu? Bater o kit, dava pra fazer bang derivados que eu tinha aí. Quis brincar, perdi a play, mas é assim mesmo. Então, tava falando, trazer uns jogos de assim, sabe? Modo história e então. É que quando eu peguei a info, eu não acreditei que fosse o cara, tá ligado? Não parecia que era. Por isso que eu me liguei. Ai! Nossa senhora.
Rapaz do céu. O que, que foi isso, meu patrão? Nossa senhora, que susto esse maluco, cara. Fala drop shot aí, chocolate branco. E aí, Mário Fernando? Fala drop shot, meu patrão. É, o cara tava super durinho, né? O cara tava... O cara tava pra maldade, meu patrão. Quase que eu matei aquele cara no ar também, mano. E esse cara de Rambo quase que me... Me estragou a play. Jogada KM mesmo, mano. Likezão aí, rapaziada. Drop shot foi bonito, tá? Perdendo a fight fast. Foi. Drop shot 10KS na cabeça. Perdendo a fight. Sim, no Iron Side. Drop shot. E esse cara aqui, mano? O que ele quis? Desaprontar. Cara maluco. Tomei boné um do cara, mano. Brinca. Brinca. Um cara na torre, será? Será se... Queria uma mironga. E aí, Anderson Vieira? Como você, meu querido? Bom dia, meu mano. Deus abençoe a todos, amém. Deus abençoe a todos nós. Vambora. É isso, meu querido. Deixa o likezão aí, rapaziada. Compartilha, deixa a exclamação no Spotify, mano. Não segue a página e segue nós aí pra dar uma moralzinha. Uma moralzinha. Mano, nem vi quantos caras caiu aqui. Tem aqueles caras duros que não se mexe, tá ligado? Os mais perigosos. Muito do perigoso. Muito do perigoso. Foi luteado aqui, mano. Não tem nada aqui em cima. Caralho, mané. E eu já dei um tiro de sniper bonito. 2x também no cara aqui. Eu esqueci de clipar só, mano. Foi no scope. Foi bonito aquele. Verdade, esqueci de clipar aquele. Cadê? Ué. Esse cara, mané. DPC. DPC. É só player aqui, pô. Esses caras aqui. Só player? Na verdade, esse horário, se for jogar SA, depende, mano. Além de demorar startup, provavelmente vai pegar bastante bot, tá ligado? Nem tem como jogar, na verdade. Tem gente que joga. Mas pra mim não tem graça jogar com bot, tá ligado? Mas esses caras aqui é tudo player, pô. Tô jogando EU, tá ligado, mano? No servidor europeu. Aí é tudo player skin.
Nossa, dei só boné nesse cara, mano. Ficou zero o boné dele, tá? Zero. O que que é zero? Mano, e esse cara que me atirou de lá? Qual foi? Mobile, pois é, um cara tava falando agora há pouco que tá. Doideira. Caguei esse cara, bateu lá fora e tirou dano meu, cara. Fala pra mim. Dá a cabecinha. Pica. Mano, será que a galera parou de jogar o PUBG Mobile? Tá jogando. Por quê? Por que que você acha que tá com bastante bot? Satanás. Eu queimei ele. Pegou. Esse caboclo mais chato, mano. Não troca, fica escondido. Querendo atirar a costa só. E aí, Adriel Rodrigues? Bad. Brindou o game, beleza. Okay. Likezão aí, rapaziada. Bora. Entendi, mano. Mas todo horário ou é um horário específico? Como é que é? Cara, sumiu, mano. Caboclo chato, né, cara? Caboclo não troca tiro e não some. Vai deixando like, rapaziada. Regaça. Tá aí, mano. Duro, certeza. Já tô puto, cara. Pode que eu não tenha mirão, cara. Esse cara tá aí.
Eu Beyblade, cara. Adorar, se você mudar de mapa no For Squad, demora mais de 3 minutos pra achar a partida. Caralho. Bem provável então que eles tirem o solo, talvez, né? Não sei também. Tem diminuído bastante. Você acha que a galera migrou pro PC, mano? Largou mão? Por que será do mobile? Achei que tava. O maluco sumiu, mano. Eu vou ficar muito puto, mano, esses caras. O cara me atirar a costa. Eu acho que ele pode ter ido pro outro lado buscar carro, tá ligado? Aqui acabou pra mim, fechou lá na base. E eu tô sem carro, mano. Se não tiver um carro aqui, fodeu. Meu Beyblade. Pode ser que aconteça o mesmo caso que aqui, mano, tá ligado? Tipo. Deixem só duo squad, entendeu? Pelo menos no. Igual no FPP, né? Mas, mano, que estranho, né? Porque era pra ter muita gente. Porque a galera do mobile é mais público no mobile, né, cara? Mobile é doideira, mano. O pessoal tá indo pra outros jogos mobile mais rápido e populares. Entendi. Ó, o Satanás pode ter morrido no Gai, cara. Deixar até esse kit aqui pra ele. Bora. Meteu o pé. Esse likezão aí, rapaziada. Vambora. Regaça. Aqui no EU é um perigo essa moto, mano. Se der aquela capotada, acabou que vai de ralo. Não dá pra controlar, sabe? Pode o ping. Bem do perigoso. Que é bem do perigoso. Não deve ter ninguém mais pro Shink, né? Passar pro meio. Que acabou. Puta merda. Foi só eu falar, mano. Pior que o cara é ruim. Acertasse um tiro ali. Pra essa ponta direita. Vai ter maluco na ponte? Deixa o likezão aí, rapaziada. Eu mesmo tô jogando mais COD Mobile do que PUBG. Então. E assim, mano, tudo vai das atualizações e tudo mais, né? Às vezes põe uma atualização que os caras não gostam, né? Tipo, alguma coisa que fica ruim no jogo já. Aí os caras querem inventar muito no jogo, né, cara? Tá ligado? Não sei se é o caso pro PUBG Mobile, que eu não sei como é que tá, mas. Tem jogo que os caras querem pôr umas paradas que, tipo, não rola, entendeu? Caralho, mané, eu tô muito longe da safe ainda. Ai. Quase fui de base. Quase de Beyblade, rapaziada. Vai. Se eu não tivesse essa moto, eu já tinha de base.
De carro não. Tava lá em Jorjão, mano. Onde é que eu saí? Vai morrer muito caro, não, guys. Cara, não. Cara, não vou conseguir rotacionar, tá ligado? Só acho uma mironga aqui, mano. Mironguinha. Mironguita. Bora, rapaziada, deixa o likezão humilde. 3x é bad. No endgame vai morrer muito caro no Garni, mano. Cara, não vou conseguir rotacionar. Não for de motos que tava lá, pelo menos aquele cara que tava fightando comigo, mano. O cara já era, já. Tô morrendo no gás já, mano. É. Pois. Brinca. Brinca. Vai brincando. Queria só uma 4x, pelo menos, mano. Né? Não tô nem pedindo uma 6x, 8x, uma 4x. Me atirar. Já me ajuda. Nesse endgame. Mas o jogo não quer me ajudar. TV já pela safe, tá ligado? Rolando uma baguncinha ali. Tô pra cá, safe, mano. Eu acho que eu vou entrar na base ali. Deve ter cara duro ainda ali, né? Ô, Mike, tá startando já os duo. SA ou não? Vem pra nós. E daí... Daí a gente, se não tiver, eu te chamo pra nós indo aqui, mano. Mas vai ficar bem alto o ping pra você. Igual eu falei, se não tiver no ping, eu exit lag. Caralho, achei que era um boneco aqui, mano. Loucura. Tô quase querendo pegar essa DBS aqui pro endgame. Tá ligado? Vou ter que pegar a moto e meter o pé, mano. Achei que a safe ia puxar pra mim. Vai brincando que puxa, né? Flagzão aí, rapaziada. Vambora. Geral junto. Até agora é foda, pô. Tô ensinado de moto, mano. O maluco tão ligeiro. Quer ver onde é que eu vou crashar? Crashar direto já, tá ligado? Tem um skipinho no meio da safe lá, mano. É pra lá que eu vou spar. Vou ter que bater lá naquele skipinho lá, mano. Tudo aberto essa safe aí. Meio ruim de jogar. Meio ruimzona de jogar essa safe. Bater essa seringa, pegar essa moto e toma. Bora, né?
Não vou conseguir subir aqui, aqui acabou. O cara de tanque. Ai, aqui acabou. Tá, aqui o parola, mané. Cara, não atira no tanque. Consegui puxar do SA, foi rápido até. Beleza. Tranquilo. Os caras não atiram nesse tanque, mano. Eu tenho pouca bala, cara. É, não era pra me parar aqui, na verdade, né, mas... Tem muito cara dos lados aqui, mano. Deu Blade, rapaziada, aqui. Ah, sorte que você puxou do lado aqui, mano. Puxou do lado nada, puxou pra lá. Vou ter que jogar aqui por enquanto. É um full aberto do caralho aqui, mano. Tem cara pra baixo, hein. A hora que bater a safe, vou ter que ir junto com a safe, tá ligado? Jogar nessa borda que tem pelo menos um cara aqui pra cima. Pelo que isso é 3x aqui. E esse cara que você tanque no final aí vai incomodar, cara. Que eu não tenho pouca bala. Os caras não atiraram no tanque do cara. Um drop. Ah, meu Jesus, cara. Nem podendo, mané. Um drop do meu lado aqui. O jogo quer me complicar, né? Vai sem bunda mesmo, CMK, foda-se. Nem aí. Vamos ver como é que tá. Vê se o pai tá graúdo, né? Na MK, no automático, sem bunda. Tem pelo menos um maluco pra cima aqui, rapaziada. Ai, mano, se eu tivesse uma mirinha, eu tinha matado esse cara. Tô... Meu Deus. Dai, repica. Repica, cara. Puta merda, só que ele não tem visão minha, mano. É pra ter cara pra direita aqui, tá? PS4X eu tinha matado esse cara, mano. Ele tiro nunca que eu tinha errado. Nós temos pelo menos um cara aqui, mano, na direita. É um cara duro que eu vou ficar muito triste, cara. Papo reto. Que like dão aí, rapaziada. Cara deitado aqui, mano.
horário, mané. Eu tô no gás, cara. Vai, repica. Cara, só atirei em mim aqui, mané. E yeah, Adriano Bess. Pra mim tá em média de 2 minutos e meio para achar do. Caralho. Cego, mané. Ah, vai tomar no pé da goiaba, cara. Meu amigo do céu, cara. Como que esse maluco não ficou cego? Onde é que Satanás estava, cara? Ah, mano. Esse cara que me atirou lá da direita veio deitado por lá, mano. Puta que eu parola. Fiz duas bang, duas, tá? Duas bang, cara. Uma bang no pé do cara, mano. Toma. Vai ganhar play, cara. Ah, vai tomar no Zé da Goiaba, cara. Vai ganhar play, esse cara aqui. É, ele tava ali mesmo, mano. Ele tava ali, ele veio deitado, certo? Satanás. Eu achei que era aquele cara lá, que ele tava silenciado também. Não, o cara da DSKS. Era esse cara que tava atirando o tempo todo ali, cara. E eu achei que era esse outro cara. Mano, eu quero ver no replay por que não pegou essa bang, cara. Vê a câmera da morte aqui. Pegou essa bang, cara. Não tem lógica não ter pegado essa bang. Ó. Olha, ó, onde é que... ó, ó como é que ele vinha. Tá, tomei o dano, certo. Ó, toma. Joguei na árvore, né? Aqui, beleza. Mas essa outra aqui, ó. Ó. Ninguém explica, mano. Eu no pé do cara, bang. Ai, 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 cara. Bad, né? Aí é bad. Como é que é teu nick, mano? Maicon. Maicon Tunes, assim? Tudo junto? Como é que é? Alô? Alô? E aí? Vendo se bom? Suavidade? Como é que é? Como é que é, Tonic? Eu mandei aí no seu DC aí, olha aí. Maia com traço, ó. E acho.
Ah, mano, o jogo às vezes é. Ah, deixa eu Aquela fechar. bug ali foi troll, hein? Caiu no pé. A primeira não, porque o cara tinha saído da árvore, mas a segunda caiu no pé do cara, mano. Eu abri, o cara. Eu tava ralfado também. Iniciar o lobby aqui. Tá louco? Nada a ver. O cara tava o tempo todo nas minhas costas ali, cara. Outro cara não tava atirando, né? Tá maluco. Você tá jogando onde? No SE, no NA, quer dizer? No No EU? EU. No EU? Europeu. Europeuzinho. Opãozinho. Pra quem joga todo dia, cara, costuma igual os Piau, o Maloca, o Vibe, os Costuma, caras velho. jogam todo Costuma. dia, tipo, eu daí acostuma, tá ligado? Pra mim que jogo, tipo, de vez em quando só. Agora que tô voltando a jogar eu também. Até pegar o Pegar o time perfil, ali. né, cara? É, se você tiver no aberto, na verdade, o cara até tirar a costa, provavelmente você vai perder a trocação. Se você atirar e não tiver um cover pra repicar e tomar tiro do cara, às vezes o cara te mata antes também, porque. Então, tem que jogar meio. Tem que Tem que ter atirar meio time ali mesmo, cara. repicando, é que tem que ter o time, na verdade, pra jogar, né? Mas essa bang aqui foi troll, na verdade, dá pra ganhar essa play aqui, Essa cara. bug aí trollou esquisita. Se tu mata ele, tu ganhava a play de fato. Aham, eu não quis passar o kit, mano, porque eu tinha certeza que o cara tava bangado, porque eu vi onde é que ele tava na. A primeira bang eu escutei que ele puxou pra direita. Fiz no pé do cara a bang e o cara. Simplesmente. Tô seguindo aí, Zé. Pecadão, ver como é que Até que enfim, né, jogando com o Gianzeiro, né? é. Humilde. Humilde. Enfim, achei que não ia ter essa oportunidade, não. Que isso? Jogo todo mundo, pô. Sempre chama, né, pra jogar. Acaba Ultimamente tem jogado chamando um bastante pecadão, né? aleatório também, cara. Jogo bastante aleatório porque geralmente eu faço live à noite aí. Eu começo aleatório ali, alguma coisa do tipo. Tem dia que é só tristeza, cara. Mas aí você Mas acha uns pior caras tem dia que é bacana. só raiva, velho. Às vezes Tem você uns acha caras uns que é caras legal, hein? bacana, pra jogar. De vez em quando você acha um cara ou outro bacana pra jogar, mas é. É muito difícil, né? No Né? aleatório. Doideira. E o camp aí, o que você tá achando aí? Quem você acha que leva? Cara, tem muito time bom, né, cara? Cara, tá muito acirrado, velho. A Sonic está sendo amassada. Primeiro nas Nossa, favoritas. destruído, cara. A New Enquanto Rap isso, tá velho. bem. Aqui ela tem uns times ali que a gente não acompanha. Muita parte da Europa. Tipo, uns times muito bons ali, tá ligado? Sim, Os caras que andam bem, mano. Vou cair em cima também aqui. Tem um cara na minha direita, em cima. Do meu lado. Se ele caiu em cima da arma, eu morri. velho. Eu peguei uma Rambo, você pira, velho. Amanhã eu volto pro jogo. Aí, ó. Deve carregar essa porra, velho. Aí é foda. Peguei uma Thompson aqui, mas não tá muito legal pra minha situação. Sou mais tu, hein? Aí, bora. Bora. Finalizou, mano. Tá bom. Esse Ô, cara louco, que não eu. escutei esse cara, hein? Esse cara que eu atirei eu também não vi, cara. Ah, é dois caras embaixo ali. Nossa, eu tomei um susto, cara, na verdade. Eu não ouvi também passar. Eu acho que ele tava Eu não parado. consegui correr, velho. Eu tomei costa, velho. Pior que eu caí mal também ali, cara. E não tinha arma na hora que eu caí, eu tive que ir do outro lado lá pegar uma Thompson. Uma Thompson. Bora ver se vai puxar rápido de novo, né? Não, vai. Caralho! Acho que vai Tem startar. isso também? Normal. 10h30 já. Galera, tá jogando. É meu final de semana hoje, galera. Cola. Não era cola.
Esse mapa aqui também vai sair agora? Sei, cara. Eu não queria que saísse, né, mano? Eu acho que não. Talvez saia... Geralmente eles deixam um mapa pequeno, pelo menos. Geralmente eles vão tirar Karakin, eu acho, de novo, cara. Karakin... Não sei se vai voltar Acho que o Destro Destro. volta, né? É. O Destro acho que Ele volta. tira Karakin, talvez tá aí, eu não sei, mas esse Vai sair aqui... um desses pequenos Que aqui, ou voltou, tá voltou voltando. agora, pelo menos eu não queria que saísse, galera. Não é, O mapa que cara, eu esse mais... mapa é foda, Ah, eu gosto de jogar. mapa God, velho. Então, tipo, tem aquela New Raps, cara, muito bom, cara. Ou tem Tem um a. chinesinho na roda ali, mano, né, velho? Tem os times lá da Asiática lá, cara. Os caras regaçam. Aquela OP também lá, que começou bem. Os caras são bons. Então tem muito time bom ali, cara. Não dá pra saber, mas. Time Eu do gosto de Spike lá ver a. tava amassando lá ontem, velho. Eu gosto de ver a Sonic jogar, mas até agora os caras Eu não. também, tava torcendo pra ele, velho. Os caras só tomaram um estouro, ganharam um hot drop só, né? Ah, fez igual o ano passado, velho. Caiu junto com o 17 lá no Poker, lá no Pecada, o 17 Tomou. amassou ele É que toda geralmente vez. ninguém cai no hot drop deles, né, cara? Daí, É os quando times cai. sangue peita, velho. Quando chega nos times ali. Os caras ali, isso é foda. Daí o cara tem que mudar de spot já. Já Porque abala, já eles desiste, velho. caem geralmente porque pecado e pushing, que é muito bom, né, cara? Cair em competitivo porque é no É. centro, então não vai. Por exemplo, puxar de um lado pro outro, não vai ficar muito, muito longe, tá ligado? Pra fazer a rotação. Independente para onde for, né? É, daí o Fica mais cara fácil. cair na rotação, por exemplo, cair perto de Milta ali, fecha lá, pra cima Jorge Opô, assim. O cara rotacionar, cara, e é. Eu joguei já os campezinhos ali, cara. Mesmo de duo ali. É uma desgraça, cara. Todo lugar que você vai tem boneco, cara. É foda fazer rotação. Não, verdade mesmo. Foda, velho. Só tomava só na rotação, cara. Trocação de tiro, trocava normal, que os caras iam rotacionar. Todo mundo atirando de mini, cara. E SLR se desviava de um, cara. Ia bater no outro, tomava tiro de todo lado. E os caras pegam os spots marcando É justamente na difícil pra onde caralho, meu for, velho. amigo. Principalmente Miramar pra rotacionar é uma desgraça. Foda. Uma merda mesmo. Os camp do Neto aí, cara, que joguei um camp do BGM também. Nossa senhora, cara, sofrimento pra rotacionar. E nunca safe bate pra gente, cara. A gente cair na safe e ficar no meio de boa. Nossa, Tem que toda hora tá campeonato deve ser rotacionando. complicado, hein? Nossa, é difícil pra caralho, mano. Nem parece que é difícil jogar o campeonato de duo, mas acho que é mais difícil sendo que squad, cara. Porque é muita, muita duo daí diferente, tá ligado? Muito duo, né, cara? Em Imagina, todo oi. lugar vai ter um duo, cara. É Todo oito. lugar. 80 duo, cara. Imagina. Tá maluco. É muita gente, cara. Todo lugar que você vai, tem gente. Na recepçãozinha ali mesmo, né? É, o cara geralmente nesse quadrado. Nesse. Bem aqui, nessa esquina. Melhor. O cara pra trás. Oh, bosta, eu bati na parede, cara. Acho que tem cara aí, cuidado. Ih, tem Foi cara ver. aqui. Me fodi. Vai pra casa igual tem Tá o cara cara também. dentro desse quadradão aqui, ó. Tá dentro desse quadradão. Vou aqui pro barracão aqui embaixo. Só pra dizer. Que merda, mano. Tem um cara aí em cima que eu atirei. Ele pulou por causa de igual, ele tava sem arma. Não sei se mataram ele não. 4, 30 balas, Nossa, tomou muito tiro, só que eu peguei um mouse só. Tem cara aqui do meu lado. Dá, tem cara aí no caso igual. matei um aqui. Boa, é o do cara que eu. Cadê no restaurante? Eu tô em cima já.
Deletado. No que eu na bem na recepção ali. Eu vou descer na escada ali. Ele tá bem na entrada. Matheus, dois. Não fale essa palavra quando sai no Facebook. Vai pro lobby, seu lixeira racista. Preconceituoso. Tem que tomar estouro mesmo. Ah, mano, que bosta, cara. Tem cara aqui. Nossa senhora! Um dive. Tá aqui embaixo, bem roupado. Come. Vai. Ah, o cara tava deitado. Ai, cara, olha o life desse cara, mané. Como é que eu não passei esse cara, velho? Nossa senhora, mano. Um de life, tava cara. Tava pra lá da smoke já, velho. O cara tava deitado. Ai, cara, que desgraça de pixel que esse cara pegou, mané. Nossa, eu deletei o do dele, dei só boneca, dois capas no cara. Nossa, evitando, velho. Tava strafando. Olha 600, dando 4, mais um nocado e um com um The Life, né? Era pra ter matado esse cara, mano. Que mó. Ah, jogou muito. Quando passa merda ali, cai tudo ali. Não, pô, tá bom. Ali. O cara deitou ali, safado. Relaxa. Relax. Banana. Você ganhou na caixa? Foi. Não. Ganhei na primeira caixa do passe. Caralho. Eu já ganhei ela. Eu não tenho isso aí, certo? Abri a primeira caixinha amarelinha, aí veio uma caixa vermelha junto, abri a caixinha vermelha e veio ela. Abriu de 10, Dilma? De uma só, só uma. Ah, nossa. Muita sorte. Toma, eu não mano. Tenho sorte com essas porra não, cara. Foi tá cagada mesmo. Primeira vez. Nunca ganhei nesse jogo, velho. Nunca ganhei porra nenhuma. Cara, é... Eu também, cara, ali não tem nenhuma arma upável, mano. Não ganhei nada naquela oficina. Eu não tenho nenhuma também, filho. Nenhuma. E eu abri já e já veio caixa dourada e ganho. Ah, só vem. Polímero. Gramada. Só desgraça. Só desgraceira. Cara, eu já abri muita caixa daquela lá, velho. Nunca vi. Eu tô com 7 cupom ali, eu acho. 10, não sei. Não vou abrir essa vez aí. Eu espero é pra abrir mais de uma agora, não vem, cara, tipo, abro... Não vou abrir essa Ace aí, porque eu nem quero essa... Abro 4, 5. Eu queria pegar aquela M24 e não consegui pegar, mano. Queria pegar a car já do Trigger, não consegui pegar. Ah, cara, gastei um monte, cara. Gastei um monte de cupom ali. Gastei até um... O que eu mais tentei pegar foi a car e a... Gastei até um pouco de cash, cara, ali pra pegar e não consegui pegar. Desgraça. Dependimento. Ah, de graça. Tirei do leite dos meninos pra comprar no jogo e não veio nem ainda. Ué, Rambo, se é você que tá vindo, então vamos ver você de novo, né? Olha o cara aqui já. Filha da puta. Ah, calma aí. Da porra. Pô. Tem mais caixa chegando? Tá aqui. E aqui. Mataram amigo dele pelo tipo. Em algum lugar do Brasil. Aqui, né? Oi? Essa Lambis 4 aqui que essa rampa. Tô de Vector 12 por enquanto. Tem cara quase igual ali, mano. Ó. Tá 2x aqui, você não
Já tem, já, velho. Acho que os caras já estão puxando aqui já da casa igual aí. Aí do ladinho. Eu ouvi um passo, acho, mano. Já devem estar nessa salinha, talvez. Eu vou por Mas eu cima acho que aqui. tem alguma coisa errada com o seu look, velho. Dando retorno? Não, com chiado, velho. Chiadão, nem Deixa importa. eu ver aqui. Caralho, velho. Deixa eu ver aqui. Estão aqui já na meio. Tomou Mãe. capa já, viu? Eu já vejo. Tomou de sniper. Não vai dar a cara mais não, agora. Tá bem na direitinha. Boa. Foi direto? Não. Essa não é a altura só finalizar. Não, não vou finalizar não, mano. Mas eu vou. Tô brincando. Ó, passou lá na direita, lá. Não sei se é o do dele. Ele passou na direita pra cá. Essa casa aqui lá pro fundo dela. Nossa. É outro cara esse aqui. Tá, Tem dentro, cara tá aqui aí. dentro da casa aqui, ó. Pulou, tá lá no fundo, eu acho. Nossa, um de life dei boné nesse cara. Tem um na esquerda aí também, eu acho, mano. Dois caras. Caramba, Ah, vê. Ah, ó a life daquele cara lá, mano. Olha o life do cara. Mano, deixa eu ver aqui o que tá acontecendo. Mas na live não tá, né? Não tá na live não, Mas só só no quando eu Discord. falo? É tipo uns ruídos, tipo. Mas que bosta, Como eu posso cara. falar, cara? Ah, ruim só, velho. Não é muito não, mas tá ligado? Porque eu pensei que tava na live também. Se tivesse, dava BO, né? Mas se tiver só aqui em mim aqui, não dá BO, não, velho. Tô de boa. Dá pra Cara, mas que tranquilo. bosta, cara. O que tá acontecendo? Mas quando o fiozinho tá mal encaixado, sabe? Fica dando aqueles mau contos. Aqueles mau contatinhos. Ô Paulão, pega um cafezinho pra mim lá. Seja só favor. Mas deixa Um eu só ver. abraço e um beijo depois. Vou ver o um negócio aqui. Mentira, um abraço, ó. O beijo não dou não. Deixa eu ver só o um negócio. Não sei quem que eu voto, cara. Caralho, mané. Não, bora, bora, tá com calma. Ah, não sei, Tá cara. atrapalhando não, tá atrapalhando não. Só pra você ficar de olho na live, entendeu? Não, mano. Ué. Pronto, já deu. Ah! Alô? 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 Ah, eu testei no Discord, tipo uns estralinhos, né? Tava testando ali. Tipo uns estralinhos. Claro que eu vi, mas eu não sei, cara, o que que é essa porra aqui. Merda. Fui testar no Discord ali o. Fazer aquele teste ali. Esse cabo, mano. Dizendo que é de energia, alguma coisa, cara. Doideira. Caso tá mal encaixado, parece, né? Hã? É
Tipo, quando o cabo fica mal colocado, parece que tá dando os pontos. Vou mexer aqui, peraí. Não, mas né, deve ter algum bug só, tá ligado? Bosta, cara. É do Rio Grande, é? Do Rio Grande do Sul? Paraná. Passa aí, esses tempos. Você é de onde? Goiás. Atravessei o Paraná todinho. Caralho. Fui pra Santa Catarina. Entendi. Que likezão aí, rapaziada. O que é bonito? O estado aí, velho. A cidade, velho. Tudo bem feitinho, parece. Goiás é uma bagunça do caralho. Caralho. Maringá, só fazendo, Curitiba. Hein? É, Maringá é God. Curitiba. Bonito, cara. E aí, Kleber? Estamos no mesmo lobby, nem foi Ghost. Bora, turma, patrão. Quero ver. Nem morri aqui, não. Ah, mano, tem uma cidade bonita mesmo aqui. Não, a pista é muito organizada. Goiás é só fazenda, quase, não? Ah, Goiás é muito largadão, tá ligado? Cidade bonita mesmo é Goiânia, tal. É. Só terra com poeira. Tem uns caras bem aqui, viu? Tô indo mal agora, tem que guivar, mano. Guivar pra frente aqui, ó. Bosta, eu pulei errado. Vem pra cá, ó. Cai em cima de uma M16, cai porco. Ah, eu tô com a CBU. O cara é embaixo. Só carregar uma Rambo, calma aí, só carregar essa Rambo aqui. Tá. Muito bom, vou ali almoçar já. Tem um cara aí embaixo, pô. Tem. Ah, tô com de vida aqui já. Onde é que ele tá? Na... Me costa, mano. Ó, left, maluco. Dei capa 1 nesse cara, mano. Olha que desgraça, capa 1. O cara deitou na varanda, tava sem colete. Nossa, que muito errado, cara. Mas deixa eu ver só o negócio aqui, peraí. O Dago aqui já vem. Tá. Deixa eu ver onde tá o negócio. Dormir aqui. Alô? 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 Caralho, mano. O charger que tá. Puta, tá. Que eu paro.
Bora, você vai ser usado, hein? Alô? Alô? Melhorou? Piorou? Melhorou, melhorou. Não, ficou... tá bom, tá bem. Dá pra não, jogar. Não, eu mudei de porta USB aqui, mano. Então eu tava mexendo aqui. Puta merda, cara, não sei. Foi na porta USB da frente aqui. O painel aqui, frontal? Fala? Uhum. Não, porta USB, pô, é meu mic é USB. Da HyperX. Então. Uhum. Eu não sei, cara, eu tenho que ver depois o que que tá. O que que tá acontecendo? Doideira. Nunca tá vindo um cara. Caiu alguém no meio, Guevara? Ué, parece que desvivou, cara. Desvivou. Tá com uma 12. Um colete 2 aqui dentro, né? Eu já tenho, já vou pegar uma arma aqui. Cara, acabou de passar um cara ali, mano. Peguei. Cadê Rambo aqui? Esse cara tem kit aqui. Ligadura. Eu passar ali. Ligadura. Aqui. Valeu. Viu o negócio aqui. Cara chegando. Meu Deus. Eu escutei, eu pensei, ah, deve ser o Jean andando. Eu tava parado, bem na... Duraço, marcando. Eu ia testar dele. Aqui, pô, o negócio aqui. Alô? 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 Alô, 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 alô. Eu fiz um, mas eu errei, cara. Boa. Caralho, mano. Vertical não vou tirar esse maluco aqui, ó. Vou jogar de K2 essa. Fazer um rolê diferente. K2. Dopei. É, achei que pede isso aqui, né? Dopei no chão? É. Tá de SLR? Tô de 24. Nossa, fica lá no meio, mano. Tá lá na caixa. Uhum. Só vi um, cara, não jogou.
Não deu a cara lá mais não. Ele passou. Tá passando já. Nossa, tem um cara aqui na minha frente. Calma, calma. Nossa, eu sou muito. Mais um. Na esquerda ali. Na esquerda. Eu noquei dentro. Relaxa. Tô cover aqui, faz a boa. Entrou pra healar. Tem no H aí, tá? Eu joguei mal. Filha da puta. Nossa, a life do cara, mano. É. É pra ter batido o kit ali antes de baitar com esse cara. Deixa eu pegar a sua carreira ali. Eu sei que ele tava lá pelas costinhas, velho. Caralho, não tô conseguindo enxergar bem, cara. A tela tá feia, né? Joguei mal, cara. Deu um entregado de livro. Joguei mal pra caralho, mano. Joguei mal pra caralho, mano. Alô? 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 E aí, meu patrão? Novidade? Bom demais. Bom demais. Alô? Alô? Alô, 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 melhorou? Bora ver. Alô, parece alô? Sim, alô? Aí parece que sim. Alô? Eu vou ver depois, mano, o que que tá acontecendo. Mexi ali. Mexi, mas daí parou eu fiz o teste. Agora. Hã? É, parou bem agora. É, eu fiz. É, eu acho que tá bugado, talvez o negócio do Discord. Eu fiz o teste ali. Eu vi que tava pegando, sabe? Daí eu mexi no negócio ali. Mas eu mexi e voltei igual eu tava, tá ligado? E parou, tipo. Parou, velho, parou. Parou. Entendo, cara. É, eu vi que não mexeu mais a barra ali, entendeu? Ficou parado, tipo, não. Doideira. Mas tá. Tá. De volume tá boa a minha voz? Tá bom, já, tá bom. Já hoje eu caminho, mexi um. Se tiver barulho, não, tá. Você não, tá. Fala, não, pô, tá safe. É que eu me. Aqui. Eu mexi já hoje do. Já hoje eu mexi no. No volume do mic, eu baixei também. Daí eu não sei. Não, tá. Pode, tu. Pode. Nossa, tem um cara bem aí, tá? Tem cara aqui. Uhum. Pega a arma aí. Tô sem arma. Tem que ter um AK aqui, ó. Tá, só mira. Peguei um. Boa. Não, porque cadê o outro? Achei, vou estar lá de fora, lá. Boa, caralho. Ah, agora é no H que carrega, mano. Caralho. É no H, né? Ó, cara. Pediu meu parceiro morreu porque eu não sabia. Eu apertei F ali e tava clicando em você ali, mano.
Fiquei um tempão clicando FF nada. Parada, cara. Aham. Uhum. E morreu nós dois tomando tiro, porque eu não consegui levar ele. Vê se tem cura aí no loot, cara, eu não tenho nada aqui mesmo. Tem uma banda de vida. Eu só peguei aquela KM mesmo que você falou, né? Eu achei que era só uma KM ali, deixei pra você que tinha caído em cima. É, tinha duas, velho. Ai, cuidado. Na frente ali, tomou tiro já, voltei. E aí, Gabriel Silva? Nossa, agora me fodi, mano. Não deu a cara mais não, né? Não, ele voltou. Tomou tiro já. Tomou um pouquinho de tiro. Olha o compartilhamento aí, Gabriel. Como é que você tá, meu querido? Tudo bom? Peguei uma seringa aqui, só pra passar. Bom dia, meu mano. Saguadinho aqui. Tamo junto, meu patrão. É nóis, Saguadinho. Bom dia pra nós. Ah, mano, eu vou ter que esperar contar, meu. Puta merda, esses caras estão marcando. Tem que passar ali e pegar cura, mano. Tem mais mo que eu vou fazer aqui. Não dá pra ir passar por enquanto, tem mais mo aqui ali. Consegui pegar ali. Consegui... Aqui, né? Oi? Pegar essa bichona dessa rampa aqui. Consegui passar. Peguei um kit aqui. Puxando o controle aí. O cara tá aqui do outro lado. Tá de lado, ali esquerda também, cara. Nossa senhora, deletei o maluco ali. Nossa, não nada. Foi amacente. Vou dar pão kit pra tu ir na escada da esquerda aqui, tá? Foi abrir o escopo. Tem mais direito ainda. Tinha pegado uma save. Eu direto. Mano, tem os caras da esquerda, eu acho. Tem bala de 7, tem mini bala de 7? Não. Tem o... Não, tem o não, tem o não. Tá. Pode ir, Rambo. Coitado esse cara. Aqui, pegar um... Coitado esse cara, mano. Eu dei só capa nesse maluco. Tem 4x no chão aqui. Eu tô com a save. Vou jogar de M4 essa, mano. Dropei 3 kits pra tu aqui. Caralho. No chão. É, peguei do cara aqui agora. Eu dropei aquele, era o único kit que eu tinha que dropei pra você. Agora eu dropei mais, agora eu tenho. Cara aí mesmo, de laranja. Eu dei tiro umas voltas. Dropei berico aqui também. Pega aí. Dado. Meu Deus. Tem que ter. Tomou um boné já? É o repique, meu patrão. Foi, foi o cara que te atirou. É o repique, meu patrão. Caralho, mano, que bala que... Coitado esse cara, mano. Feito meu bufezinho, vai. Ai, caralho, mano. Que bala, foi duas balas no repique, entendeu? O cara tomou, mandou boné, pensou, não, vou matar esse cara, né, cara? Vou tirar a cara, não. Uhum. Tira ele não, quase. Ai, caralho. Tem duas chaves aqui, mano. Pegue uma aqui pra mim não carregar muito no... Na mochila aqui, pra não pesar muito minha mochila. Dá pra nós ir em duas salas. Yeah. Pega a chave aqui. Tô indo. Eu tô com duas, desse pega uma ou pega a outra pra nós ir na... Ah, tô aqui no chão. Acho que tem mais cara aí. Na real. Rolou muito.
da bala aí. É, tem mais cara, hein? Pra nós ir nessa sala aqui, depois tem que achar outra daí. Sabe de alguma, fora essa? Cara, pra cá tem, ó. Tem a minha marcação, é uma, certeza. Não tô enxergando. Ah, vai lá. Entendi. Vamos pegar um carro também. Tem mais cara aqui, só tem que cuidar. Ah, deve ser, certeza. Cheguei. Esperto em cima das casas aí, né? É. Ô, cadê? Noquei um já. Meu ping aqui, na porta. Tá. Tem um nocado já, tá? Fazer HE lá. Passou pra esquerda. Matei. Boa. Nice. Caralho, que sprayzinho, né? Meu quadro que dentro desse cara, mano. O cara tava mirando... O cara atirou. É. O cara tava mirando em mim e foi insta-deletado, cara. Ó, ele trouxe M4 pra mim, né? Caralho, mano. Aí caiu no pé do maluco, né? Verticalzinho aqui. Cara, o vermelho tá. O vermelho tá melhor que o vertical, mano. Não, eu joguei fora lá um. Eu peguei 6x aí. Encaixante. Caralho, eu fiz só duas kills, velho. Só cair só, cara. Não, pô, tá bom. Acontece. Por de gorinha, não tô lesado. Acontece, meu patrão. Relaxa. Deixa eu tar aqui em cima. Dá pra nós ir, dá pra nós meter o pé então, mano. Aquela da tua lá tá muito fora da safe já. Ela não. Sim, tá muito longe. Não vai dar. Pra nós ir nessa amarela, no amarelo aqui. Ali nunca tem, quase, mano. Tá com pau, doido. Vambora. Opa. Opa. Tem cara ali na frente. Prepare. Eles estão nas casas, não estão na marca na ponta. Eu vou puxar mais pra esquerda aqui. Vai. Tem dois duplos paitanos, né? Passar no meio, né? Nossa. Eita porra. Só pro tempo. Olha, deu Blade Blade, mano. Tudo planejado aqui, mano. É. Aham. É um chupa tá. Ai, ai. Essa pedra. Boa. Depois que o jogo a ficou frio, os caras começaram a meter uns... Nick... Louco. Doideira. Tu usa 1920 ou aquele 1728? Agora eu tô usando 1920, mano. Porque como eu uso um PC só pra jogar e pra streamar, toda vez que eu clicava no segundo monitor, bugava, entendeu? Que eu uso Direct 12. Por causa da minha placa de vídeo, se eu ponho a 11, ela gargala, daí fica dar uns lagzinhos gráficos na live. Deu uso Direct 12, tá ligado? Ah, vai tomar no Zé da Goiaba, cara. Vamos pegar esse balão, hein? Pelo menos tem uma coleta. É. Puta merda. Dropar meus kits aqui, deixa eu armar esse balão. Vai querer não, A8? Não, pode pegar, eu já tenho. Meus kits.
2 HE, 1 ABZ. Uma HE, 2 Molotov, 2 Bang e 4 Smoke. Vou levar 2 Smoke aqui. Bora. Bora, porra. Foi aquele clipe que eu postei do maluco que tava jogando com nós. Eu falei, ó o balão, o cara não conseguiu se enganchar no balão, ficou. Ficou pra trás. Mano, eu até tinha um mapa aqui de onde é que tem as salas, tá ligado? Eu vi aquele mapa já, uma vez. Tem os spots de quase tudo lá, né? Deixa eu ver aqui. O spot do bagulho só, na verdade, do... Deixa eu ver se eu vejo aqui, se eu consigo. Aqui é Deston. Deixa eu ver, tá pra cima ainda. Acho que eu vi o mapa do Deston, acho que os spots dos carros todinho. Ah, eu não sei onde é que o Mobreck me mandou. Dos drops. Mó da hora. Não sei mais agora. Essa safe fechou, não fechou? Vai cair nessa morro aqui, mano. Montanha aqui. Ver qual que é. Esperar você cair lá, você morrer e vou pro outro lugar. Caralho, mano. Ah, uma torre que sobe cair nessas casas aqui. Pode ter maluco aqui, né? E aí, Felipe Freitas? Eu tenho azar pra cair do balão, mano. Sempre quando eu caio, aí tem gente no lugar. E atirando já. Tem cara pra baixo. Tá ruim, mano. Vou dar um mijão, né? Porque de arma tem que ir aqui. Né? Tem pra baixo também. Mas vou dar um mijão aqui rapidinho. Esqueci você, não deu trabalho nenhum. Só canto muito.
Fui ligar meu celular também. Tinha desligado ali pra ir carregar, eles queriam ligar. Como é que tá o movimentamento? Tem cara aqui pra minha marcação, de laranja. Longe? E tem cara dentro da cidade. Ah. Ok. Aqui no meu laranja tava dando tiro de zoom. Tinha cara aqui pra baixo, pra minha esquerda também, tá ligado? Uhum. Na hora que eu dropei ali, eu escutei, mano, ó. Esse cara aí. É esses mesmo que tu falou, será? Nossa, mano, falta puxar lá pro outro lado, mano. Olha isso, é safe, cara. Eu acho que não vai puxar por causa de ter muita água pra lá. Fecha pro lado de cá ainda. Também. Garoto verde. Não, se puxar pro lado de lá é pra foder dele com o rolê. Não, puxa, não. É foda. Eu só marquei pra ver se não consegue pegar o produto. Já se dá? Mano, acho que tá clean aqui embaixo. Pelo menos. Se tiver maluco duro. Não, tem que esperar pra cá. Eu acho que vai fechar pra cá porque pra lá tem muita água, tá ligado? Mas a safe puxou full pra lá, não. Ó, puxou pra cá. A porta vai puxar pra nós, então. Certo. Ó, tem cara aqui do lado. Foi você? Não, não. Cheguei. Cidade, não, pobre. O cara tá muito close, pô. Esse cara que atirou. Tá muito close aqui em cima. Tá um tanto vermelho. Caralho, mané. Esse cara tava do lado nosso. Fiquei mais do lado ali, ele deve ter corrido mais pra esquerda ali. Carro. Bota lá. E o cara pegou ele aqui. Parou lá no campo. Esse é o mesmo cara que tava aqui. Cheguei. Ô, Satanás deitado, cara. Aqui, ó. Esse maluco veio, cara. Nossa, eu dei muito tiro nesse cara, mano. Nossa, eu acabei com esse maluco aqui, tá? Eu dei um pouquinho de tiro nele, só ele foi pro lado. Uhum. Ai, vou pegar uma smokezinha ali. Isso, vai. Acerta mais uma, Satanás. O maluco Costa aí tava deitado, será? Não é era esse, pô, sim, ele tava deitado. É. Daí na hora que eu vi ele, depois que a gente passou, que eu vi, eu dei tiro nele. Ele conseguiu entrar na atrás da árvore, tá ligado? Eu dei muito tiro nele. Tô com The Life, eu ia bangar. O cara lá no meu ping, em cima do prédio. Ele atirou na hora que eu atirei, ele ficou. Não sei o que foi. É os caras costa que eu falei. Tão tomando de lado também. No cara, um cara aqui na direita. Eu tenho visão de cima do aqui. Você fez moço? Aham, tomei também, mano. Tive que tirar a cara. Dois caras lá. Um de guile e um outro lá, mano. Tá ralfado. Daí ele tá bem ralfado. Tomou lá também, de azul. Tem uma negativinha pra ele jogar lá. Eles estavam puxando os caras que eles nocaram na direita aqui. O gás vai bater, será? Não, tá safe, né? Não. Eu vou ter que descer daqui a pouco. O cara não caiu porque tá full drop, cara, senão tinha caído. Tomei um boné. Tem cara direito aqui também, mano. Perigoso o cara querer encostar. Só que os caras direito tem carro. É, tão 20 carros já. É.
Tão pra esquerda, Denis? Marcada, aham. Tá, eu vi, eu vi. Calma. Lá. Tomou muito. Nossa. Tomou junto, mano. Como é que esse cara não caiu? Sim. Eu preciso de um boné 2 full, cara. Eu tomei um boné. Eu ia no... Ó, o cara aqui, né? Do outro lado aqui. Finalizei. Tá de carro lá, de caminhãozinho. Tem que passar a rua também. Talvez se não ache um boné aqui. Cara, saíram fora do morro? Pô, saí, tá. Ele pegou um. Mano, é pra ter mais um pra esquerda aqui. Amigo desse cara que eu passei ali. O cara desceu. Não caiu direto. Nossa, se achar um boné 2 full, deu um alô. Tá, gente. Um boné. Se tiver barulho, a gente fala que eu muto aqui, viu? Oi? Se tiver barulho demais aqui, você me avisa. Não, relaxa, pô. Eu falo. Aqui, ó, capa 2 aqui, viu? Tá. O cara do caminhãozinho morreu ali com esse cara aqui. Os caras full drop tomaram estouro. Por que esses caras não caíram, mano? Lá. Nós combamos junto. Salva muito, cara. Salva muito full drop, no full treino no final, tá ligado? Boco escapa. Se fosse um SLR, ele tinha caído. Ó, o maluco do MG3. Maria Andonça, caboclo, né? Nossa, eu fiz uma play de MG3 esses dias, meu amigo do céu. Cara, eu nunca joguei com essa arma, nunca dei. Pega de vez em quando. O que você acha que nós fazemos? Vai pra safe aqui. Prepara smoke já. Onde você achou esse K3 isso? Tapado. Tá onde nós abriu, ó. Caralho. Eu vi que você não pegou. Eu não vi. Eu fui ver se tinha arma. Na verdade. Ó, o cara passou na esquerda aí. Cuidado. Verdade. Esse cara não me viu, será, velho? O cara tá naquele barracãozinho lá na frente. Essa safe em cidade é o Saci, mano. Pra jogar. Eu vou pegar esse prédio em cima. Pega aí. Pode ter cara aqui já. Caralho, como é que nós entramos nessa cidade tão pacificamente? Cara, tem a palavra agora. Passou lá. Como é que sobe aqui em cima, mano? Nem tem como subir aqui. Porra, essa. Não tem, né? Porque essa aqui acho que é ruim pra nós dois, né? Pulei e tomei um capa. Sei. Pulei porque eu achei. Do outro lado aí da janela eu tomei. Da outra janela de trás. Não tá na frente também. Caralho, mané. Pulei também um capa. Achei que dá pra. Achei que dá pra subir em cima, hein. Cara, aqui. Aqui, ó. Deve estar dentro. Cara, bem no meu ping. Sim. Acho que ele tá dentro do prédio. Não vou tacar nada lá porque não tô tendo jeito pra certo. Eu vou. Se liga nesse HE aqui, ó. Também. Pega esse HE aqui, ó. Ai! Bateu na borda. Fiz um gás, não, viu? Cara, costa. Relaxa, tem revive, só não deixa ele passar. Ele tomou. Ah, o outro cara tá puxando aqui atrás. Que acabou. Tão aqui já. Tô usando revive, mas os caras tão aqui. Ah, mano. Ah, velho.
Ai, que bad, cara. Que time, brother. Na hora que eu Fogo, voltei, eu velho. caí cover ali, mano. Aquele satanás do outro lado da rua, cara. Fiquei marcando o cara não deu a cara. Nossa Perdi uma senhora. hora, velho. O cara podia ter demorado um pouco, aquela fightzinha de lado, tendo eu passar o revive, cara. Que merda, cara. Eu dei mole ali, na verdade. E na hora que eu escutei os caras do outro lado, eu fiz um molotov lá e virei pro outro lado. Peguei o pixel do canto da parede. Na hora que o cara. Na hora que eu virei pro outro lado, o maluco tirou costa. Tentar entrar pra dentro, o cara Passar pra te acertou a ajudar, mas não última dava bala. mais. A última bala o cara acertou. Quase que eu consegui usar o revive ali, mano. O maluco chegou e finalizou. Que bad. Botei. Ai, cara, não mereci ganhar essa play, cara. Nossa, eu joguei mal, na verdade, ali. Fui pegar uma info ali. Peguei duas info, mas tomei costa, cara. E eu caí. Última bala do maluco pegou, mano. O cara matou o cara que tinha feito molotov e me finalizou. Usando revive. Se eu tivesse Bora usado o jogar. revive, ele ia dar muito bom. Oi? O que é que você falou? Entendi, desculpa. Você Entendeu? falou Não, comigo? não é nada. Já, bora. Bora, bora, bora. Ai, mano, me disse ganhar aquela play, né? Queria Puta ser pra merda. caramba, hein, velho. Nossa, Boa deu muito daquele jeito, dano, velho. cara, ali, aquela mini caipora. Jogo mais Body Action. Aqueles caras lá. E era aqueles caras lá de cima, esses caras ali, mano. Cara do MG3. Era aqueles caras lá. Eu dei muito tiro naqueles Desceu, malucos será? lá. Então, não, eles tinham descido pro outro lado. Eles voltaram ali, entendeu? Sim, aham. Eles já tinham passado pro outro lado. Daí eles puxaram ali. Mas eu acho que aqueles caras lá. MG3 e. E algo é gra. É.
cara fightaram com os caras ali, passaram os caras ainda. Vendo um duo. Não, tem mais. Dois, três, tem uns quatro duos. Tem um caso igual que os outros vão puxar pra frente. Não, a recepção é nossa. Não, rambo de novo. Oi? Rambo de novo. Aqui também tinha uma rambo, mas eu não... Não quis pegar. Conseguindo já essa carinha. É pessoal comigo já. Tem um mochila 3 aqui no meio, ó. Tá. Ô, Satanai. Dá esse cara aqui nessa casa, dá. Tem cara vindo posto aqui, minha também. Tá, eu vou voltar. Vou voltar pra você, eu vou voltar pra você. Eu vou te ser, tô aqui no meio, ó. Dá esse cara aí. O cara tava puxando na recepção. Cara, é, tem cara passando direto. Ah, então nós vamos tomar costa aqui. Volta. O cara tá dentro dessa casa aqui, ó. Na outra gêmea aqui. Volta. Tá passando mais um cara ali, tem que... Ó, passou um cara lá no corredor também. Tô de colete um e... E negócio um. Tripei coronha pesado, né? Tá. Tô muito enganado. Tem aqui. Tô marcando as duas gêmeas aqui, porque você tá puxando também. Marca desse lado. Ah, eu dei muito tiro no outro cara, mano. Em cima aqui, eu noquei um. Em cima. O cara que tentando finalizar, vou cair embaixo. Então em cima, tá rilando o cara. Cai. Dá pra cair, mas aqui... Ah, mano... Para com isso, cara. Bad. Bom. Já relou, já vai fazer outro ganho. Caralho, maluco, desmogou tudo. Fiz HI. É que os outros caras lá estavam. Nossa, no cara, hein? No cara um aqui em cima. Ó, tem dois caras costa, não na estava. Calma, calma. Costinha aqui no corredor, ó. Tem dois caras diferentes. Me vem já à toa, pensei que era só um. Tem um cara aqui no cantinho aqui. Eu não tenho kit, mano. Tá bem aí, cara. Eu ia falar pra você não entrar, até mas eles já tinham entrado. Lá pra você esperar eles entrarem pra dentro. Que eu não... Na hora que você falou, tava lá. É, eu ia falar, mas não deu tempo de falar. Nem falei. Você viu ele ali? Não vi, agora. Tomou, hein? Um colete, eu tinha que ter pegado aquele colete, mano. Ih, tem cara chegando aqui. Cara que bota aí. Vai, faz aí. Que bonitinho. Ah, como os caras não caiu, mané?
Agora eu morri. Morre não. O maluco lá ficou só com os pedaços de vida. Era esse cara já que eu tinha nocado de hoje. Pô, é que ninguém joga, só fica cercando. Toma, lá. Ah, se tivesse um HE, mano. É deitadinho lá mesmo. Caboclo do Satanás. Nossa, eu tô mo... Caralho, mané. Cadê o cara? Na parte de baixo, lá. Os caras estão aqui ainda, mano. Não, eu escutei agora, velho. Vocês estão em cima da casa, tá vendo? Em cima do... Talvez. Aham. Então... Nossa, tomou muito aquele cara. Eita porra. Vai estar duro aí dentro. Nossa, ele tá dentro ali, parece que... Parece que ele tá dentro aqui. Não mexe nem a agulha, né? Aí. Ah, carai, segurei demais. Morri. Tá aí, hein, cara. Morri só por burro, cara. Ele escutou puxar. Era pra me jogar por cima, tá ligado mesmo? Eu mudei o tipo dela pra jogar, ela, eu demorei o time, ela estourou. Bank, caipora mesmo. Era pra me jogar do jeito que eu puxei ali, era pra ter jogado. 700 de dano, 3 kills. Cara, tô jogando muito, hein? Tá maluco. Meu Deus. Tá muito azar, cara. Hein? Ah, vou tirar a PS mesmo, pô. Tem que fazer, né? Relaxa. Eu não tô jogando bem hoje. Eu que não tô jogando bem, na verdade. Né? Na verdade. Bugou essa play, acho. Que tem. Em vez de aumentar o boneco, diminuiu, né? E Rangelzinho não vem não, né? Meio que tem resoluçãozinho de paz assim.
Oi. Voltei, tive que ir no açougue com minha esposa. E aí, teve alguma unha ou tal a sua gajota? tá osso. Quase teve, mano. Na verdade, eu entreguei, na verdade, ali uma... Agora, esquema em segundo, ali, retrasada. E uma hora que eu tava jogando solo também. Um Satanás Costa. Tá ligado? Aí... Satanás Costa. Ah, aquela hora lá, pô, aquele cara da Bang lá. Yeah. Mas tá, tamo trocando bem, pô. Tamo amassando, tá ligado? Tamo jogando bem, mas só que tá dando Blade nas endgame ali também. Não, tá boas play, tá ligado? Tamo amassando. Amassando. Amassando tudo. Tudo nosso, nada deles. Se não ganhar essa agora, o Jean vai me fazer um pique de 500. Cara, aqui, mano. Mais um aí. Vai pro lobby, lixeira! Qual das lixeiras? Acho que é o vibe skip pela roupa. É, será? Eu acho que era. Eu acho. Deixa eu ver se era ele. Era você. Tá no lobby. Ah, o vibe chama pra jogar. Daí eu... Matei outro aqui atrás. Boa. Ah, tava mutado, cara. Era o vibe. Matou na minha marcação. Vibe chama pra jogar. Eu falei que eu tava... Mas eu já vou... Pô, você eu fala, já... pode? Não, pô, eu vou parar pra almoçar, na verdade. Eu vou almoçar lá na mãe. Ia quase meio-dia. Falei que eu ia de saideira. É que depois eu... Eu tava de negócio sem. De esse sem. No ferro, cara. Só na cabeça. É ruim, né, velho? Nossa, muito ruim. Esse Scarelli, meu amigo, no ferro é uma desgraça. Olha um cara passando lá atrás, mano. Olha um cara lá atrás, lá. Cuidado. Tem cura nenhuma, cara. Começar a trocar tiro aí já. Tem bandagem, né? Tem que ver algum. Não, relaxa. 4x aí. Nossa, 4x é o que mais tem aí. Relax. Vibezinho. Vibe gente boa.
Faz tempo que eu não jogo com ele esses dias. Esses dias... Última vez que eu joguei com ele... Acho que a Helena me chamou pra jogar. Tava ele, a Helena e a Raskova. Daí a Helena me chamou pra jogar com eles. Perguntou se queria fechar o squad com eles, daí eu colei. Mas eu nem tava em live. Tava off. Colei só... Será que esses caras foi dar pra esquerda ou não? Cara, não tem cura aí, meu patrão. Achei um kit. É, provavelmente, cara. Nossa. Tô no K1, tá? Nossa, que mentira! Ah, tomei knock. Tá lá no portãozinho, você viu, né? No murinho aqui, ó. Aí, dois, cara. Pode ser dois. E o teu safe. Vou tentar passar. Aí, tomou. Tomara, tomou. Que minocou, tomou. Tomou. Também. Tô voltando pro tiro. Tá. Na cabeça. Os dois tomaram lá. Caralho! Deve ser a loucura, né? É, eu achei um kit. Né? Ó, tem mais dois kits, eu vou pegar só um. Tá. Loot. Mais um kit. Meu boneca. Cheguei. Aqui dentro também. Peguei. Só um birico aqui. Birico tico. Tem mais birico aqui fora. Não, o birico tá de boa. Eu não sei se... Olha o cara lá. Vou no cara. Repicou, mas... Ah, que mentira, cara, no muro ali. Vou clicar. Tá solos, cara. Só se ele tiver um HE, mano, daí fica... Tá aí já. Boa, nice. Aí é maluco da cabeça. Resolveu. Ou resolves. Ah, eu errei o tiro. Eu jogo mal de M24, cara. Ah, joga mal nada. Eu jogo mais de car, amigo. Hã? Eu tenho time da car só, cara. Peguei. Pegar a car aqui pra você ver como é que é o batidão. Ah, até que enfim eu fiz alguma coisa agora, hein, Zaira? Não, pô. Eu confiei que você... Olha um caminhãozinho ali, mano. Será que quem chegou, será? Jogou bem. Ué, cadê esses drops, pô? Nós estamos no meio da safe, cadê? Eu não vi nada. Que likezão aí, rapaziada. Bora. Geral junto. E esse caminhão, hein, mané? Tem mais kit aqui, Zé. Ah, eu tô com 4 aqui, tudo de boa, galera. Tá safe. Nós tá muito meião, hein? Aham. Daqui a pouco começa a ferver de boneco. Isso é que pode ter mais gente ainda mesmo. Não vi ter nada. Vou ver aqui em cima das casas aqui. Nossa, mano, eu queria essa roupinha aqui, mano, da PGC 2021. Olha, muito bonito, top, hein, mano. E a luva é uma das mais bonitas, mano. Que eu acho, pelo menos. Tá ligado? Luvinha preta com as unhas douradas. Nossa, aquela é a mais braba.
Nossa. Nossa, demais. Podia ganhar na oficina aqui. Ia ficar feliz, né? Ia achar ruim, não. É. Aham. Tô de 4x, só. Queria uma... uma... um negócio mais graúdo. Curto mais 8 ou a 6x? Mano, eu gosto das duas. Eu prefiro a 8, na verdade, né? Porque... antes eu gostava mais da 6, mas... mas agora... é melhor a 8, por causa do... eu já gostei mais da 6. Xixix. Nossa, eu tenho que assistir depois aqui, a PG. Ó, dois cara aqui, ó. Ah. Marcado. Tá marcado, os caras tá fazendo tá. Rotação. Tá, beleza. Ok. Ó, descendo por onde nós veio. Uhum. Vou voltar aqui em cima da casa aqui. Já passou pra esquerda? Como é que é? Sim. Deve estar pra cá aqui, sim, quase já. Mas por fora do muro ou por dentro? Por dentro do muro. Tô vendo. Lá por fora agora. Dei maluco. Já tá ali já? Aham, já tô indo ali. Um já passou. Vai cair agora, se parar. Da casa, hein? Tô vendo. Um esquerdo e um direito. Notei um passou lá. À esquerda e um tava direito. Ah, já passou outro. Tá no vermelho, tá nocado. Tem um na casa de cá já? Tem. Tomou uma. Nossa, tomou muito, velho. Ah, tomou uma tua, na verdade. Se meu tiro tivesse pegado, o cara tinha caído. Mocou lá. Ele tá se curando. Deu uma HE lá, mas não. Caralho! Você que fez a HE? Foi. Ah, achei que era os caras. Tinha chegado outros caras lá. Estão no muro, foi pro muro. Uhum. Cuidado. Alfei pra caralho. Tá no portal? Tá pra lá ou tá pra cá? Tá. Nossa, o outro tomou também capa. Tem um ali, ó. Noquei o outro novo. Boa, mesmo cara de hoje. É. Tô rilando. Passando. Tomou todas de novo no murinho aqui. Tá com de vida. Vai pro nocado. Aqui na casa. Na casa? Tá. Calma. Do lado direito aqui, ó. Boa. Ué, mas cadê o duo dele, né, que se nocou? Achei que tinha nocado aqui. Ah, tava aqui. Tava no meio da smoke. Eu fiz um negócio ali achando que o cara tava ali. Ele tava no meio da smoke. Tapadinho. Tá de DMR? Tô com compensador aqui, pois não, né, pergunta? Não, valeu. Tô de car. Boreation. SRL aqui também. Não, filho. Eu sou mais do time da Carmen. Gosto de Boreation. Boreation. Ó, vindo foto. Vai ficar só no centrinho. Nossa, tem cara ali já. Que isso?
aqui, ó, minha marcação. Do lado de lá. Ai, mano, errei o bug da C4. Pulei na hora, bati no negócio. Mas fiz uma C4, mesma coisa. Tem outro cara ali. Me espera, hein? Ai, foi mal, eu tenho que ir pra frente. Peguei os dois. E aí, é o quê? Você tá muito pegado, ô, filho. Entendi o que você falou. Nossa, mano, esse cara aqui foi... Tomou só na cabeça. Olha o boné dele, como é que ficou. Na cabeça. Caralho, ninguém tem mira maior que 4x aí no rolê. Meu Deus. O maluco, tudo com a roupinha que eu quero, só eu que não tenho. Queria mais a luva, né? Se ganhasse a luva já tava. Tá bom, né? Luvinha. Em cima da casa ali de novo. Luvinha. Gostando dessa 4x também, depois que eles arrumou esse negócio da mira aqui, velho. Uhum. Que era muito gostosa, né? Não é. Eu prefiro a 3x em pra dar spring, né? Não gosto mais da 3x do tipo cara, dela, tá ligado? Tá, aqui é outra lá, Janzeira, ó. Ai, eu tô de 4 só, mano. 4x. Nossa. Caralho, mané. Esse cara tomar, mano. Tomou uma. Olha o cara de tanque aqui, dois tanques na rua. Nossa senhora, que porra é essa? Dá-lhe! Dá-lhe no detrás! Tem que estourar já, se cair por aí, Deus o livre, mano. Imagina. Ah, pegou no negativo. Uhum. Que falei, maluco falar. Chegar com duas caipora dessas dentro de game. Deus o livre, guarda. Não. Foi maluco. Tem nem o que fazer, velho. Coisa de maluco. Nossa, o cara tá lá no meu. Lá sim atrás, mano. Qual é que eu dei na cabeça dele? Você vai pegar aquele carro lá. Um uhum. Milhão de bala pra quebrar. Ui. Pegaram o carro lá. Que safados. Safadinhos. Ó. Nossa senhora. O cara tá negrosa e galg ali. Caralho, mano. Dois caras. Capa 3, tá? Dá pra nós pegar jardim. Aquele não. Ah, ele tomou no peito ali, mais na direita. Tá bem close pra nós aqui já, né? Aham. Uhum. Tomou no peito, dei no peito achando que o cara tava roubando. Nossa. Come, tá nerve. Ah, tu quer dar foda-se, mano. Tem nada pra jogar no cara, velho. Cara, eu tava com a ganha na mão, mano. No meu loot tem, porra. No meu loot tem, cuidado, eu morri lá de cima. O cara lá de cima finalizou. Ah, eu tô vendo, tá. Ai, mano, o que é que é na mão, cara? O cara abriu, achei que ele ia se curar, mané. Ah, e nem dá pra curar mesmo, tava que era
Dá dois. Eu dei muito tiro naquele cara primeiro que se nocou também, mano. Era pra esse cara, era pros dois ter caído. Não, faz a boa aí, pô, tá. Tá no endgame. Minha saideira essa. Ganha play. Relaxa. Não precisa vender a play pra não estar aberto. Vai tomar do outro lado também. Faz a boa. Mas pegar uma AUG, uma grossa aquela, mas o mais importante é você... Pode ser dois caras, hein, mano. É. O mais importante é você fazer a boa. Relaxa. Faz o teu jogo. Eu me vendi, mano. O foda é que eu achei que o cara ia bater o kit quando ele parou na árvore, cara. Eu puxei o pin da HE e o cara abriu, mano, sem se curar. Porque ele tava muito ralfado. Tentei nocar ele, mas... É, faltou HE, na verdade, pra você, o molotov. Só que não ia dar pra me curar. E aí, Guilherme Silva? Eu tava com queda muito alto, cara. Não, eu não vai. Tô perigosinho pra você também. Eu acho que ele tá nas pedras ainda, mano. E se pá, pode ser dois caras ainda aí, tá? Eu acho que ele tá nessa... Pode estar nessa... Tem smoke, não? Tá. Parou, acho que na pedra, não? Carro. A gente tinha que ter feito pelo menos uma... A gente fez pelo menos uma smoke dessas três no loot, porque você toma... Perigoso tomar da esquerda ou da direita. Eu faço dessas vezes também, smoke um pouco pra frente. Toma. Estouro. Ah, que maldade o cara não ter caído, cara. Aquele primeiro cara, né, tiramos junto, eu dei muito tiro nele, mano. Eu ganhei assistência. Tem dos dois caras. Eu noquei rápido mesmo. É? Eu atirei antes que você, né? Até. Nós atiremos no mesmo. Nós atiremos no. Nós atiremos no mesmo cara, na real. Sim. Mas tá bom, você vai ganhar play. Eu confio. Eu nem olhei se o cara tinha mira longa, velho. Ah, os tanques. E a debuia, se for passar perto desse tanque. Lá o tanque parado, dá ele naquele tanque. Não, não de sniper, pô. De ah, ele vai sair fora. Dá pra você nocar aquele cara, ele tá fora do tanque. Os dois fora. Os dois caras de tanque, mano. Olha que safadeza. Caralho, mano. Uma hora ele vai parar pra atirar. O cara parece até de Linux, não. Lindo que você tem melhor amor. SLR desse. Aí esse queimou a largada. Boa. Cara, só que o cara vai curar e vai entrar dentro do tanque pra se curar, mano. Pode aí nem... pra me puxar, né? Não, aí nem rola puxar. O cara vai, já curou, já vai entrar dentro do tanque pra se rezar. Pra passar kit. É, tem mais cara pra ir pra esquerda, tem que se cuidar aí. Ó, os caras de carro lá, os caras fightando também. Vendo o carro lá na esquerda, na frente. Na borda da safe. Ah, onde é que você tava? Tá bom, você tem que cuidar pra não tomar de cima ainda. Você joga. Você joga aí, por ali onde é que você tava, tava bom, na verdade. Aí você tem que cuidar pra não tomar costa ainda, cara. Tem bastante cara vivo. Ó, lá do outro lado, pô. Lá na borda da safe, do outro lado lá. O gás comendo os caras morrendo no gás e. Mais pra direita, mais. Não, carro vindo ali, né? Mais pra esquerda. Pra você, esse maluco. Não para muito tempo aí, senão estamos dos caras do... Ó, o cara aberto lá, mas... Viu lá?
Mano, esses caras do tanque vai ser um problema pra estourar. Tinha que ir dando tiro já nesse tanque aqui, porque tem loot perto pra pegar a bala, não. Verdade. Porque os caras vão chegar com dois tanques full. Olha, o cara tomou. Não, não pare muito tempo, senão o cara tá não. Perdendo o tanque, eu ficar com o outro. Não, esse já, esse vai estourar já. Eles foram com o outro. Você cura e... Deixa agora os caras... Vai perder muito time agora. Tomei de outro. É, na hora que eu fui falar que você ia perder muito time... Ah, tá bom, tá bom. Tá bom. Ai, ai. Tá, God. Eu que trolei ele, cara, na verdade. Eu achei que o cara ia ser curado, na verdade, mano. O cara puxei o pino da HE, o maluco abriu sem curar, deu um tiro. Ah, eu pensei matar antes também, que cara ali, eu errei muito tiro. Não, é que nós tiramos no mesmo cara. Caralho, viu de gente dando 7 kills. Bom, valeu as play aí, meu camarada. Tamo junto outro dia na Sdali aí, de novo. Valeu as play, obrigado por... Obrigado por colar. Ah, não, sim, olha que TV por aí. Outro dia nós aplicamos, tamo junto aí. É nóis, meu patrão, valeu aí. Bom, rapaziada, por hora é isso, muito obrigado por presença de todos. E chatzão, mais tarde talvez tenha uma livezinha secundária, talvez de PUBG, talvez de outro jogo e começar a fazer uns outros joguinhos aí pra vocês, beleza? E é isso, rapaziada. Obrigadão pela presença de todos aí, big beijo, tamo junto, chatzão. É nóis. Chega lá no vibezão, lá, gangue de Janzeira lá. Dá uma moral pro vibezão, beleza? Chega lá, vim pelo Janzeira, gangue de Janzeira. Tamo junto aí, Zeca. Chega lá, gangue de Janzeira lá no vibe, dá uma moral pra ele. É nóis. Fui. Ai, achei. Ai, achei. Tá morto aqui. Querido.